Franco. Central aqui, subchefe. Só para informar, saída da via 605 para limpeza da mesma, na autolavagem, escute. Ora, viva! Alô? Tudo bem? Ascendente. Pimba! Já vou. Muito trabalho ou não, Cris? Não, tem estado mais ou menos calminho. Ainda bem. Sou um estudial para do hospital, mas o nem estava a tratar mais ou menos disso. A gente só fez apoio. Ok, todo serviço. Precisa de alguma coisa? Estou por aqui. Por enquanto ainda não. Boas, Rodrigo, como é que estás? Daqui a Tudo pouco bem? pode ser que caia qualquer coisa. Fazer-se mais Certíssimo. depressa e pode ser que levantes o voo. Voar, não? Está tudo, Rodrigo. Bem, deixa-me buscar qualquer coisa para comer. Chega, estou a ficar tonto. O que é que andas a fazer, Rodrigo? Então, Ben, como é que estás? Tudo bem? Cá estamos para mais um dia aqui de serviço no quartel. Obrigado, Ben. Ora, vamos lá. Buscar aqui qualquer coisa para comer. Pedisse talvez umas 10 sanduíches e vamos levar a. Dois snickerzinhos para ir para uma hipoglicemia. Água, acho que temos. Água. Coca-Cola, não precisamos de água. 10 aguinhas para aqui para o show. Vamos lá. Vamos lá. Trabalhar. Sou bombeiro de terceira classe, Afonso. Tomás, como é que estás? Tudo bem? No entanto, já sou bombeiro há 22 anos. Não sei se faz diferença isso, mas é o que é. Só um bocadinho, malta, deixem-me só aqui alterar umas coisas. Só um bocadinho. Está aqui. Aqui e aqui, só um bocadinho, malta. Onde é que está? Está aqui. Aqui. Pronto, acho que está tudo. Pronto, vamos lá. Chico, é o PTRP. Uso bem, uso tela verde. Tem coque no jogo. No entanto, estou a reconstruir aqui o meu setup também. Comprei casa há cerca de um mês. Ainda estou aqui em reformulações. Olha, as viaturas que nós temos. São estas todas, ó Tomás. User, obrigado aí por seguires. Tudo bem? Como é que estás? São estas todas que temos. Pelo menos que eu tenho disponível com o meu posto. São estas viaturas todas. No entanto, nós temos viaturas que estão inoperacionais. Rodrigues, obrigado aí por seguires o canal. Afonso Silva. Então, como é que vocês estão? Tudo bem? Ainda são alguns, mas por exemplo, tenho o VOCOD 01 que eu não tenho acesso, é só para o comando. Tomás, obrigado aí por seguires o canal. Tenho os meios aéreos que eu ainda não consigo, no entanto, ainda estão em fase de teste. O servidor é o PTRP. O jogo é o GTA V, com uma base de 5M, e o servidor é PTRP. Bota. Ainda não caiu nada. Ora viva. Já caiu. Boas aí.
Boa tarde. Eu também, já me sacudei sem gudes. Já caiu. Então, oficial, oh, vamos lá. Já perdi metade sem gudes. Claro que sim, claro que sim. Não, Frederico, tens que entrar. Tens que entrar no Discord deles. Tens que entrar no Discord deles. Que realidade é esta, infelizmente? Porque isto é whitelist. Percebem? Ora, muito bem. PTRP. O servidor é PTRP. Quem quiser entrar no servidor, tem que fazer uma candidatura, é whitelist. Entra aí nesse link do Discord que aparece na vossa tela. Depois vão a afiliados e tem lá o link para o Discord, o convite. Deixa-me entrar na rádio. 3. Lá está. Mauro, PTRP. Quantas pessoas têm? Depende. Às vezes 40 e tal, 50 e tal. Só abriu há 2 semanas o servidor. Só abriu há 2 semanas. No instante. Neste momento eu posso vos dizer que em termos de serviços estamos bem. Temos 1, 2, 3, 4, 5, pelo menos 5 GNRs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 PSPs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pai, 10 bombeiros. Este aqui acho que é Polícia Municipal. Portanto, tem bastante gente. Não sou staff. Sou um simples jogador. Sou staff. Agora, conforme vão cair as ocorrências, por exemplo, temos afogados, temos incêndios, tanto florestais como urbanos, doenças súbitas. Obrigado a toda a gente que está aí a seguir o canal. Malta, quem puder partilhar aí a live, deixar aí o verdadeiro like para tentarmos chegar ao máximo de pessoas possível. Quem puder ajudar, eu agradeço imenso. Aqui perfil. Perfil. Também temos PEM, temos PEM, sim senhora. Temos PEP, sim senhor. Só estou a ver se encontro aqui a minha live. Aí está. O que é, Mauro? O que é que eu quero? Obrigado a toda a malta que está aí a seguir a live. Quem puder partilhar, deixar aí o like. Tentamos chegar ao máximo de pessoas possível. Agradeço imenso. Fazes, João Mauro? Manda-me PM, entra aí no link do meu Discord. Tens aí na tela. Então, Tomis, como é que estás? Não, entra aí no meu. O meu está aí no link.
Esse link está aí na tela, no Discord. Sabe como é que se come um otário? Ah. Faz-o atravessar uma estrada 3 vezes. Oh. É nada. É, isso é mentira. É mentira, não é, pessoal? Não dá para meter no chat, o Discord não deixa meter links. Obrigado aí pelas 5 moedas, Viper. Como é que estás? Muito obrigado pela ajuda. Se tem Veta, Veta acho que não tem. Veta acho que não tem. Veta não tem, mas tem Val, Veta não tem. Não. Veta não tem. Boas, mano. Então, tudo bem contigo? Como é que é? Tudo bem contigo? Olha, uma cena, não estás em live? Estou em live, estou. Ah, ok. Eu queria saber, depois da outra vez eu tive aí, mas... Como é que estás? Diz, diz. Pois não tive tempo. Deixa. Queria saber como é que faço para entrar no server. Pronto, tu estás no meu Discord. Vais aí em cima onde diz afiliados. Afiliados. Afiliações, sim. Exatamente. Tens aí o Discord do PTRP, certo? PTRP Portugal Roleplay. Exatamente. Visitar site. Que viaturas queres ver, Paulo? Já tive neste servidor. Mas ele fechou, entretanto abriu com outro modo de jogo, percebes? Ah, mas e eu fui dos bombeiros. Já, yeah. E agora é tipo whitelist. Ok, onde é que eu faço whitelist? Candidatura whitelist. Exatamente. Boas. Boas, tudo bem com vocês? Está tudo, mano. Olha, sou eu que faço aqui, para lembrar que eu disse na live. Manda-me PM então, com então, o que já fizestes. Então, tudo bem? É assim. Olha, ganhei. Eu sou bombeiro, caralho. Pelo amor de Deus. O que eu já. Achas eu também. Que valem? Eu só estava a ironizar. Vocês não sabem o que é ironia. Sou bombeiro há 22 anos, mano. Eu há 6. Então, Diogo, como é que estás? Tudo bem contigo? Bom, Diogo. És bombeiro onde? Tu? Agora sou em Ariosa Rio Tinto. Diz, okay. Diz, estou a ouvir. Olha, eu fui aceito para o INEM. Boa. E estou tipo há 2 dias à espera que algum superior entre lá para me darem as tags e isso. Ok. Vai entrando, uhum. Ainda hoje também malta do INEM. Pois, mas nunca está o superior, estás a ver? Pois. Ele só está quando eu não posso. Sabes que a malta, pá, trabalha, caralho, é complicado. Yeah, é mais feliz. Oh, Commander, eu mandei... coisinhas no privado, só que tipo, eu posso fazer outros modelos, eu faço assim porque é o que os gajos me pedem, estás a ver? Eu tenho uma lógica. Sim. Este é o formato que eles me pedem, mas imagina, tu queres fazer uma coisa de bombeiro, certo? Tipo, uma cena para trabalhar de bombeiro, eu faço. Estás a ver? Ok, eu depois dou uma vista de olhos, está bem? Tranquilo. Vamos ver o que é que vai acontecer hoje. Yeah. As vagas para os bombeiros estão abertas? Não, mas posso-vos dizer que já foram retirados da academia mais de 15 bombeiros, de estagiários. Que não compareciam, foram retirados da academia. Portanto, é provável que abram candidaturas em breve. Não sabes quando? Não sei quando. Eu mal saiba, eu meto no meu Discord. Quem tiver lá dentro tem acesso. Eu meto logo lá no Discord. Quantas pessoas estão neste momento? Diz? Quantas pessoas estão on neste momento? Não tenho acesso, bro, é isso. Eu digo. Okay. Então, Paulo, o que é que se passa? Boas, Diogo, como é que estás? Malta, partilhem aí a live, por favor. Deixem aí o like. Olha, eu vou... Commander, eu vou-te perguntar, porque pronto, às vezes as pessoas não gostam.
Posso divulgar a tua live no meu server? Tá, neste exato momento está com 4.200 pessoas. Se quiseres que eu divulgue, eu podes, meto lá. Podes, para mim é tranquilo. Tranquilo, porque no outro tinha metido um gajo e o quem gajo ficou todo. Gosta, quem não gosta, não gosta. Não é isso. Só entra quem quer. És daí de onde, Rodrigo? Para já está parado, ó Marco. Mas eu, por exemplo, hoje antes de jantar, foi sempre a dar. É, Frederico, é no 5M, sim. Opa, mano. Hã? Tipo, na vida real, qual foi tipo a cena pá, mais... Pá, qual? Anda cá. Qual foi a cena mais perigosa que fizeste? Aonde? Nos bombeiros? Sim, nos bombeiros. Foi um incêndio numa central termoelétrica. Ei. Ora, portanto, Autotank. Temos este, BTTF. Não, não sou chefe. Sou bombeiro terceiro. É o moreninho. Tenho este BTTF. Tenho... O VAL. E o suposto VTGC, o trator mais o reboque. Também temos, mas ainda não está disponível. Quem chamou por mim? Normalmente temos este aqui. O VTTF. Tens que entrar no Discord deles. O servidor chama-se PTRP. Têm que entrar aí no meu Discord e depois entrar no PTRP. Em afiliados. Queremos ver então. Moreninho, este tens... é um dos carros de abastecimento. Oh, Moreninho, tu tens voz de quem joga insert. Já está. Quem joga? Insert. Só quando não tenho nada para fazer. Ai meu Deus, tu joga insert. Eu pelo estagiário. Curtes de jogar em certo pelo? Não, mas não. Este é o BTTF. Isso. Pronto, já está. Obrigado. Eu acho que você já joga em certo quando tipo agora, não tem nada para fazer. Agora quando é que sabes que sou aceito? Eles demoram entre 24 a 48 horas a responder. Se dentro de 48 horas no máximo não receberes a resposta, é porque não foste aceito e podes fazer e mudar a tua candidatura. Percebes? PTRP. Eu fui básico, mas disse o que era. Pronto. É esperar. Eles às vezes até costumam ser rápido. Por exemplo, um rapaz há dias estava aí na live, fez a candidatura e passado, sei lá, meia hora, já estava a entrar no servidor. Ora, eu também. O servidor tem média de quantas pessoas, sabes? Depende. Se às vezes 50, outras vezes 60, depende da hora do dia, depende do dia da semana, depende de muita coisa, percebes? Uhum. Mas lá está, só abriu há duas semanas, portanto, ainda está a crescer. Ok. Neste momento, tu que estão aqui na Calvo, estão todos dentro do server? O servidor é whitelisted, sim. Eu estou. Mas é uma whitelisted fácil, malta. Só que o problema é que se vocês entrando, não podem fazer porcaria, porque se jabardam, levam logo van. Aqui é logo van em cima, não há cá... Tu és o... coisa, o staff? Não, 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 eu sou um simples jogador. Boa noite, encontro-me em Great Hã? Seed Main Start, onde está a realizar uma trilha de todo terreno com um rapaz com a idade entre os 23 e os 30 anos. Combinamos que ele vinha a pé e ia atrás pelo percurso, porém cheguei ao fim e não tenho sinais dele há algum tempo. Então ele dele está a dar sinal, porém acredito que ele esteja ferido no terreno. Solicito saída de César 5 unidades. E vou pesar 1 para desaparecer. Eu sou meio daí e fez um FP agora muito bom. Com essas feridas. César 5 e vou pesar 1. Mesmo. Eu escrevi a ajuda. Pois, mas não pode ser mal. Tá aqui, é correto, a BSC 05 informa, saída de unidade em tronco. Por acaso aqui ninguém joga Rocket, ou não? Eu jogo. Acho não, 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 espera. Eu estou quase diamante 13, eu creio. Vai tirar. Espera. Calma. Agora não, mano. Não me deixe chegar a isso. Queres ser sincero? Eu estou bando por 2 semanas. Vou precisar de 2. Nada, velho. Ativei uma cena de boost infinito, pronto, bichei. Ah, estão estes bons. No 5M é que eu tenho as cenas, estás a ver? Só não digo por pronto, o maninho está em live e pronto. Peito. Tens o que eu. Mas eu acho que a live. Quem é que tirou isto? Não sei. Na live não se ouve a nossa voz, maninho? É só uma? Não, não. Na live? Sim. Acho que não. Trás. Não, não. Mas vocês estiverem a ver a live, vocês sabem. Não estou a ouvir. Já. Mano, pronto, eu tenho um chip para correr rápido, tenho chip de dinheiro, tenho as cenas, tenho do carro mais rápido, parece tenho de uma cabeça.
está lá. Não me queres ir dar dinheiro, não. Olha, está a subir tipo, as nossas vozes. Olha, eu vou dar muito agora aqui que eu tenho que estar, sim, tenho que estar a subir. Olha, como assim, está a subir as nossas vozes na live? Ah, não. Central, vou beijar, sabe? Não está, eu não estou a ouvir. Eu não. Informação do mesmo, quando obtiver a mesma, comunico. Ok, para recebida, agradecia assim que possível a informação da mesma. Ah, não estás no jogo. ABC05 daqui central. Irei informar. Obrigado aí a todos, todos estão a seguir. Tomás, este servidor para já. Bem, se alguém estava nos trilhos, deve estar alguns nos trilhos ou caído em algum. Trilhos? Oficial, pode ligar aí só ao Xenet um bocadinho, por favor. PTRP. E vamos nós, malta, à procura de uma vítima que se foi, que ficou perdida nos trilhos. Isto aqui, os players são formatados e não é um que se pede para criar um projeto para toda a gente. Por exemplo, se nós temos um acidente, nós tentamos envolver o máximo de pessoas. Está a dizer assim, tem que ser trabalhado. Polícia, Roblox, etc, etc, etc. É como, por exemplo, agora, certamente eles combinaram este roleplay entre eles, para ir para a serra e se perderem, para darem roleplay a toda a malta que está dentro do servidor, desde bombeiros, INEM, etc, etc, etc. Se encontrou humanidade também para... E isto é que é fixe, a malta dar roleplay aos outros e partilhar o roleplay com os outros. Porque se nós andarmos só aí, no farming, etc, chega um ponto que perde a piada. Assim a malta não cria roleplays e não, até criaram um roleplay no Burger Shot porque estavam numa fila para ir buscar hambúrgueres, começaram a mandar vir e pronto. E deu trovoada. E foi a polícia, foi o INEM. Percebe? O objetivo é esse, é dar roleplay aos outros. Tinha sido mais perto, caralho. Havia de ser cobrada a ocorrência ao quilómetro. Pedro, obrigado aí por seguir o live. Como é que estás? Tudo bem contigo? Diga-me só uma coisa, eu sou da live. Este já ficava a pensar se achava o amigo lá ou não. Este aqui é de diabetes, é o Igor Silva. Acho que é diabetes. Obrigado a todos que estão aí a dar a curtida. Quem conseguir ajudar aí na meta também agradecia, malta. Boas, Cunha, como é que estás? Breno, basicamente é isto aqui. Consegues ler? Ai que bom, quando caiu isto é que é um bom jogador de roleplay. Recebi 200. Isto bem, é que já só te faltam 300 para pagares ao outro. Oh não. Central, bombeiros, legalmente não se usa. Usa-se, bombeiros podem usar, são veículos de emergência. Se vais tomar a estrada com influência de trânsito, podes ligar os sinais sonoros. Não sei se é isso que é que nós temos de ter consciência. Temos de ter consciência do que. De onde estamos e o que vamos a fazer e se há ou não há necessidade de ligar as sirenes. Tinoni. Pois é, Moreno, isto é um bom jogador. Para fazer isto, deve saber, pelo menos, o que é que está a fazer aqui no servidor. Boas, Yusuf. Mandou-se a profissional de Van County. Aqui vou pedir duas informações que eu dou com eles. Podes. Mandou-se a regional de Los Santos. À escuta. Frente a sinalizar o caminho. Não, não vale a pena. A partir do momento que sinaliza o caminho, os colegas aí da equipa de busca e salvamento vão percorrer o caminho. Nós vamos ficar cá embaixo a aguardar as indicações deles. Portanto, ok. Mas diga-me uma coisa, você tem mais informações da parte do seu colega? Sim, ele chama-se Miguel.
Tem, não, habilidades características dele. Sexo masculino, tem 1,80m qualquer coisa, entre os 23 e os 30 anos, mais ou menos. Uma vítima que se perdeu aqui nos trilhos. Vestido como? Você sabe como é que ele estava vestido? Olha, boa pergunta. Ele não, este não estava a fazer algo trilha, branco, este? Na parte superior, okay. Branco. Problemas de saúde que ele tenha? Desconheço totalmente. Ok. Sabe se ele é alérgico a alguma coisa? Não sei. Eu conheci o rapaz hoje, por acaso perguntei-lhe se ele queria vir e, okay. E pronto, ele veio. Mas, agora, ele está vestido com roupa branca, certo? Sim. Okay. Agora, vocês aqui a meio da subida, é só subirem sempre o percurso. Há ali uma zona que pode dar a tem que ir para a direita, mas não sempre. Depois é a subir à esquerda. Vocês têm lá uma placa a dizer por de encontros, que eu trago sempre comigo, para simbolizar o ponto de encontro. Desaparecimento. Pronto, olha, boa sorte. Pessoal, cheguem só aqui. Comando Sub-Regional Blaine County, aqui VOPS 012 informa, é afirmativo. Mais informa, chegada a esta hora de unidade de GNR. Não sei se vocês querem levar material para hospitalar. Eu ia pedir a mochila, sim. Blaine County, adiciono o pós-nulo. Passa-lhes a mochila então. Rodrigo. Eles depois se orientam. Toma lá. Seus guardas. Sim. Diga-me uma coisa, vocês por acaso têm o vosso destacamento de montanha? Operacional a esta bem, hora? Eu vou encontrar. Penso que não, mas temos de arranjar. Obrigado. Mas sim. Ah, por acaso não tem nenhum piloto, tá. É de GNR. Não é piloto nada, Franco. Sim. Vou observar dois Los Santos aqui, comando seu regional de Blaine County, questiona o Cosmo local. É sempre por este caminho, certo? Só para subir. Sim, segundo informações. Comando Sub-Regional de Blaine County, que vou observar 12 ainda sem causa associada. Até encontrar a vítima, vai permanecer assim a escuta. É para mudar de frequência? Não. É vou observar 2 Los Santos daqui, piloto. Comando Sub-Regional de Blaine County. Necessito cós no local, escuto. Vejam os arbustos, mãe. Comando Sub-Regional Blaine County, que passa a assumir causa então da ocorrência, código postal 20, unidade 3, Cosmontanha, escuto. Cosmontanha, daqui Comando Sub-Regional de Blaine County, questiono quem assume COS, escuto. Subchefe João França, escuto. Cosmontanha, daqui Comando Sub-Regional de Blaine County, a recebido, questiono que meios se encontram no local, escuto. Comando Sub-Regional Blaine County, como referido em comunicação anteriormente, chegada da unidade GNR ao local, AIC-05 no local e VOP-02 no local, escuto. Mesmo montanha daqui, Comando Sub-Regional também Blaine County, também tenho o mesmo nome speed, que... Questiono, mas não estou agora neste momento lá. É necessário mais meios para o local, escuto. Comando Sub-Regional Blaine County, até ao momento sem mais meios necessários para o local, escuto. Cosmontanha, daqui Comando Sub-Regional Blaine County, é recebido, terminado. Ui, nós vamos até onde? Eles apareceram como? Eles estavam a fazer a caminhada, o indivíduo ficou para trás, entretanto o que estava lá embaixo parou e ele nunca mais apareceu. Ele diz que o telemóvel dá sinal, mas que vamos ninguém vamos ter de dar uma corridinha, senão nunca mais auxiliamos. Pois. Oi. A Moto 4 aqui tinha dado jeito. Pois tinha. Pois, muito jeito. A minha ideia foi boa, mas vocês não precisaram saber. Pessoal, não é melhor afastarmos um bocado uns dos outros para cobrir mais área a subir? Ah, sim. Mas, pois, se o indivíduo se afastou... Diz-me só uma coisa, se eu encontrar alguém, como é que eu me vou chegar à rádio? Como é que eu me chego à rádio? Então, falas no... chamas pelo Cosmontanha, informas que encontraste a vítima e o estado que ela está. Equipa de buscas aqui, ABC-05, escuto. ABC-05, aqui equipa de buscas, transmita.
Sabes que havia CZ5 e interroga o ponto de situação dessa equipa, escuta. Continuamos a fazer o trilho, para já é negativo, não encontramos nenhum sinal de... Portanto, afastámos-nos, estamos a bater tanto a encosta virada a oeste como a este e não encontramos ninguém. Ok, para receber. Por ali eu não bem de certeza. Pois. Com as montanhas aqui, equipa de busca, escuta. Equipa de busca aqui, com as montanhas, escuta, transmita. Interrogo se o cidadão que fez o alerta assim, ainda se encontra junto desse posto. É afirmativo. Interrogo se o trilho que eles fizeram é o central que vai até o topo da montanha, escuta. É que nós temos aqui várias ramificações e começa a ser. Aguarda novas informações. Equipa de busca, vamos nos reunir todos aqui no ponto. Vamos aguardar aqui pelas informações, que isto começa a ser mais ramificado, começa a ser complicado. O rapaz já vem no cu de Judas. Sabes como é que ele se chama? Equipa de busca, ABC05, escuto. ABC05, equipa de busca, transmita. Informe que devem prosseguir o trilho no sentido ascendente pela via principal, escuto. Afirmativo, assim então. Farei. Vamos então, volta. Recebido, terminado. Assim, mas... Não te afastes. Posso... também demais. É, vai junto de nós, visto que é aqui o trilho principal, não vale a pena irmos afastados. Olhas para a direita, outro olha para a esquerda, vamos atentos. Ok. Já sabemos que é por aqui, portanto. Se ele se entretanto também se afastou, só depois com o meio aéreo, porque isto começa a ser muita área para palmilhar. Pois. Obrigado a toda a malta que está aí a seguir a live. Obrigado pelos presentes. Quem conseguir ajudar a atingir a mais larga mais hoje... E busca, ABC05, escuto. ABC05 aqui, equipa de busca, transmita. Informe que a GNR se encontra a dirigir para esse local com o contactante, mas informe que os mesmos se encontram numa viatura. Atenção à deslocação de partículas, escuto. BC05 é afirmativo, obrigado pela informação. É o GTA 05 no Playband, não, subir isto com só Jeep, tens tá para bem. O GTA 5. Ai, mais informo que a GNR tem uma equipa de montanha disponível atualmente, se é mesmo que encontras em trânsito para este local, para fazer cara a cara com este posto de escudo. É afirmativo, ABC05. Solicito à equipa de montanha, se conseguir ir para o topo da montanha e proceder no sentido descendente, era o ideal, escuto. Ok, para recebido, mais informe que era essa a indicação que a GNR tinha atualmente, mas os mesmos não estão a cumprir, escuto. Afirmativo, não. Fica a aguardar mais ponto de situação. Recebido, terminado. Eu acho que ouvi alguma coisa, vocês não ouviram alguém a falar? Se calhar foi eu que disse tal. Ah, foi isso que eu vi, foi isso. Caralho, que estou atento a tentar perceber se sou alguém. Se calhar aqui nestes bocados mais largos com bem ver, não. Aqui há boa. É aqui atrás da pedra. Está ali, está clear. Malta, obrigado a todos. Ora, ele deve ter ido fake, não? Diz? Isto foi há quanto tempo? Dá para perguntar há quanto tempo é que isto foi? Ah, deve ter sido no imediato, ele disse que mal chegou lá em baixo, esperou. Pois, mas ele um tempo para enviar o texto, isto que ele enviou. Está bem, mas também o texto, nem que seja 5 minutos, que não é. Mas também o outro... Não sei, é, pá, não dá para ver quantas pessoas estão a jogar, eu não consigo ter acesso a isso. Anda, Paulo, anda. Ele desceu, não viu ninguém? Perdemos chinelo, perdemos... Cuidado, perdeu-se alguém. Perdeu-se alguém, agora falta saber é quem. Santi, se entras aí no link do Discord, aqui, depois vem afiliados, consegues ter acesso. Não, o nosso canal é o 3, ó Paulo. Precisaste de... Um bocadinho. Precisaste. ABC05 aqui, equipa de busca, escuta.
ponto de encontro. Olha, aqui é o ponto de encontro. Equipa de busca aqui, ABC-05, estamos junto da tableta que diz ponto de encontro, segundo o contactante, e não conseguimos encontrar ninguém. No entanto, ainda nos falta uns bons quilómetros para chegar ao topo da montanha. Escuta. Olá, capa recebido. Informo que devem então proceder à descida da montanha, fazer a troca da posição do ponto de ancoragem para a parte superior e bater o monte no sentido descendente. Escuta. Pode ser? Sim. Queres que leve? Afirmativo. ABC-05, aqui a equipa de busca interroga qual é a possibilidade, visto que está a amanhecer, do empenhamento do meio aéreo no TO. Escuta. Informo que atualmente os meios aéreos não se encontram disponíveis, visto a FAP estar inoperante. Afirmativa, ABC-05. Vamos proceder então às buscas no sentido descendente. Escuta. A gente vem a saber. Eles aqui, pelo que eu entendi, ainda estavam juntos neste ponto, não era? Pois, sim, eles devem-se a subir. Portanto, e separar. Então vamos fazer o seguinte: ao descer, todas as ramificações vamos nos separando. Ok. Este não é mexido ou está tranquilo? Não, está tranquilo, obrigado. É porque não me viram a pilotar um helicóptero. Pois, a mim também não. Só me enganam as naves. Dizem a pilotar o caralho de um helicóptero, bem que mandavam já descolar um. Mas a GNR não tem meio aéreo? Eles têm, hein? Não devem até ninguém com carta para, neste momento aí. Pois. Nós vamos deixar em helicópteros. Nós temos, mas ainda não está operacional para voar, está em testes por causa do heliporto que foi construído há pouco tempo. Não faças isso, que aleijas-te. Sem querer. Vocês têm é que muita lama aqui, foda-se. Não, acho fácil deixar por aqui, que é devagarinho. Foi? Maltem, ajudem aí a partilhar a live. Vamos tentar chegar ao máximo de pessoas. Entrar aqui o mundo dos bombeiros no GTA V. Olha o outro, ficou para trás. Ele foi ver ali atrás. Então, Pedro, como é que estás? Bem, eu e o camarada João, que acabamos de ter este sítio todo. Pois, ele vai desaparecer. Fazes bem, Pedro. Me digas onde estás, não tiras aí quem me está aqui em cima, que eu sempre assumi. Tentamos. Parecer o mais real possível, é claro que é difícil, mas... Tá bonito. Olha, está ali um homem no chão. É um bombeiro. Olha. Ah, já se levantou. Está no chão. Não. Oh, puta que pariu, caiu o gajo. Está ótimo, Johnny. Muito obrigado a todos. Está a ouvir? Tropecei ali em cima. Oh, que caralho. Achas que é preciso, maca ou um bocadinho de gelo e resolvemos isso? Um bocadinho de gelo. Então deixa tirar aqui do saco. Tem aí o spray milagroso na mochila? Para não se parar sempre. Tira aí, que eu não, assim não tenho que tirar a mochila, se faz favor. Está no fundo de fora, então. Tenha daqui a ABC-05, escuto. Cosmontanha, transmito. Cosmontanha, ABC-05, interroga se foi acionado veículo de comando para este local, escuto. Foi acionado? Não sei. Ok. Veículo de comando para este local. Negativo, não veio nenhum. Exato. É negativo, não foi acionado veículo de comando para o TO.
Acaba recebido, mais informe chegada a este TO, VCOC 01 e VCOC 01. Vamos aqui, aqui passar o spray. Cosmo Andrade aqui, oficial superior. Como é que está? Ah, escuta, prossiga. Está recuperando. Isto é agradecido. Tinha que ir binóculos, se for necessário. Informo que a mensagem que foi perceptível foi a ABS 05. Negativo. Reparação. Tá. Cosmo Montanha, aqui oficial superior. É para si que estão a chamar, não é? Uhum. Chamar. A carta já está na frequência. Transmite para Cosmo Montanha, escuta. Cosmo Montanha, aqui oficial superior, informo chegada até ao. Solicito, assim possível, um cara a cara aqui na estrada principal, onde está a vossa de socorro 5. Diz que vai ter que esperar que a gente chegue lá mais. Oficial superior aqui com as montanhas recebidas, a equipa de resgate encontra-se a descer a montanha, escuta. Bora, bora. Oficial superior, foi devagarinho. Não está fácil. Com as montanhas, daqui comando o sub-regional do Lencoque. Isto não está nada fácil, não. Corras, pá. É a ABS-C que 0 que é? 5. Ok. ABS-C05. Isto não está fácil, não. Aqui está clear, que eu já tive aqui a ver. Clear-se aqueles arbustos lá da frente. Cores de Montanha, daqui comando sub-regional. Não estou, Miguel. Mas tem canal com o mesmo nome. Eu às vezes vou para lá. Comando sub-regional Blaine County, e aqui Cores de Montanha, acho que eu estou atrás. Questionem lá, que eu também faço lá. Cores de Montanha, daqui comando sub-regional Blaine County, questiono Cores no local e questiono meios no local. Escuto. Aguardo. Posite, em busca ainda. Estamos a fazer agora, a bater a montanha no sentido descendente. Vamos até ao ponto de encontro, que foi onde eles estiveram o último. E estamos agora no sentido descendente à procura da pessoa. Que supostamente... supostamente está para aqui para alguns. Comando Subsidional de Blankout e aqui Codu, escuto. Codu, daqui Comando Regional de Blankout e escuto. Comando Regional de Blankout e aqui Codu, mais informa deslocamento de uma AM com dois técnicos. Assim possível, iremos deslocar também um enfermeiro, se necessário. Codu, daqui Comando Regional de Blankout e é recebido. Assim que possível, darei nota se é necessário. Comando Subgeneral de Blackout e aqui Codu, é recebido, terminado. Obrigado, Miguel. Nós aqui falámos porque não dá para trabalharem em frequências diferentes. Porque o próprio 5M, o jogo, não deixa isso. E então temos que trabalhar, trabalhamos todos no mesmo canal. Embora para depois falar entre entidades, dá. Mas por exemplo, estas operações de grandes dimensões onde envolve muitos meios. Comando Subgeneral de Blackout e mais interrogo que vítimas e sofrimentos têm no local. Comando Subregional de Blackout, com a aqui Comando Subregional de Blackout, mas informo, a esta hora... não se sabe informação nenhuma. Escuto.
Comando Subgeneral de Blackout, e que código é recebido, terminado. Equipa de busca, aguardo. Obrigado, Daniel. Aqui, muita da malta é bombeiro e outros são até GNRs e tudo, portanto é mais fácil de coordenar as coisas. Oficial, aguardei um mic. Oficial. Não, sou eu. Oh, desculpe, enganei-me, mas chefe. Não dá para falar com a GNR, a ver se eles conseguem empenhar aqui uma aérea. É que nós nunca mais vamos safar com a imensidão que temos para aqui. Basta o homem estar mas vão falar lá em baixo. E, sim, mas só estava aqui a debater o tema. Pois. Basta o homem desviar-se. Pois, basta o homem desviar-se da rota. Não, isto é um procurar uma agulha num palheiro. Cadê aqui a desfez? Sim, a GNR e a Comando Subregional do Glen County. Com as montanhas chamadas. Muito boas comunicações mesmo. Cosmo Montanha, daqui comando subregional Glen County, escuto. Sub. Correção. Comando subregional Glen County, aqui Cosmo Montanha. Questiono se há possibilidade de ativação unidade aérea da parte da GNR para o local, escuto. Cosmo Montanha, daqui comando subregional de Glen County, iremos questionar se é possível. Mais informe, questiono quantos meios se encontram no local, escuto. Aguardo a equipa de resgate ainda a descer a montanha, escuto. Com as montanhas, aqui comando subregional, Plain County, é recebido. Escuto. Eu não sei para onde é que ele se meteu, mas gostava de saber. Gostava de saber, Gustavo. Gostava de saber, Gustavo. Tens que ter, acho que é 1000 subscritores, ou 1000 seguidores neste caso, e depois eles desbloqueiam-te essa possibilidade de fazeres live. Mas se entrares depois aí eu posso te ajudar. Obrigado a toda a malta que está aí a seguir. Não, eu não utilizo isso, eu utilizo mesmo o Live Studio do TikTok. Obrigado a todos que estão aí a seguir. Cos, aqui oficial superior. Oficial superior, aqui Cos, acho que eu te transmito. Posso que chefe, Fábio, precisamos aqui da sua presença aqui no posto de mando. Temos aqui o pessoal da GNR à espera para lhes dar a missão. Respeito, estamos quase a chegar aí. Não foi a própria vítima, Daniela. Foi um outro indivíduo que estava a fazer a caminhada com eles. Entretanto, ele ficou para trás. E quando chegou ao final do trilho, disse que olhou para trás e nunca mais o viu. No entanto, disse que o tal mal tinha sinal. Tentou ligar para ele várias vezes e ninguém atendia.
Eu acho estranho, é que ele disse que ele estava neste último trilho. Só se fosse onde nós parámos. Onde nós parámos para baixo. Porque... Para cima, porque para baixo... Para baixo já batemos tudo. É como eu disse, só se ele se desviou do trilho, obrigatoriamente. Qual dúvida aqui? Eu espero é que ele não esteja bugado, porque se estiver inconsciente mesmo, às vezes aqui a cena da montanha ficam tipo enterradas no mapa. Quase montanha, aqui a M01. Portanto, espero que ele não esteja mesmo inconsciente. É que se estiver mesmo inconsciente, pode ser difícil. M01 aqui, quase montanha, acho que eu estou a transmitir. Quase montanha, aqui é M01, a esta hora chegada ao TO. Recebi, desculpa. Montanha, aqui é M01, é terminado. Não, amanhã não. Eles devem de empenhar aí o meio aéreo, com câmara térmica, certamente. Digo eu. 5 metros. Comando subregional Blaine County, aqui. Quais montanhas? Nós já passamos por ti, Pedro. Quais montanhas? Daqui comando subregional Blaine County, escuto. Passei a enumerar os meios no TO. Vcoque, olha ali o posto de comando montado, Daniel. Vcote 01, AM01 do IREM, ABC 05 dos bombeiros voluntários. Mas é o que eu estou a dizer, passamos por ele, mas não conseguimos ver. Unidade GNR. Se calhar, se ele tiver mesmo inconsciente, fica enterrado no mapa. Unidade da GNR e VOP 02, escuto. Alguma coisa? Pós-montanha, daqui comando sub-regional Glen County é recebido. Questiono tá quantos oficial, meios ele vai assumir sim, da sim, GNR sim. Se encontram no local, escuto. Não estás inconsciente, Pedro. Mas nós passamos à tua beira. Comando sub-regional Glen County, aqui Cosmontanha, informa temos, uma unidade AM do INEM, duas unidades da GNR, sendo uma delas patrulha de montanhas. Estruturas aqui no mapa. Se estiveres inconsciente, podes ficar enterrado no mapa. Montanha, não adianta que nós vamos passar 1500 vezes por aí, não vamos ver. Escuto. Percebem? Mas estás desmaiado pelo script ou estás desmaiado porque tu fizeste o comando para te deitar no chão? Percebes? É por causa disso, ó. Porque eu já joguei muitas vezes aqui e sei que nós passámos. Ah, ok. Então em princípio estás à superfície do mapa. Porque eu já joguei muitas vezes nestas montanhas e sei que a malta às vezes fica. Fica tipo morta por causa do script e fica enterrada na textura do mapa. O chefe de equipa da ABC05 pode se apresentar aqui ao VCOC. PTRP, malta. Qual é a cor branca? Felipe, para o cabelo. Entre os 25 e os 30 anos. Pronto. Calças, lembra-se? Eu penso que são pretas. Mas a parte superior é branca. Pronto. Lembras superior está de branco. Lembras inferior está de preto. Acredito eu que esteja. Não, uma... Chamei o chefe de equipa para dar aqui. Agora está complicado. Pronto, agora, okay. Agora, eu já lhes disse, eu coloquei uma placa lá a dizer ponto de encontro, que era onde eu me encontrar com ele. Onde é que está essa placa? Eu levo sempre o meu jeep e nós estivemos nesse posto de encontro, nós estivemos nessa placa. Tiveram? Tivemos. E não fomos mais. E onde está a placa é sentido norte. Sim, sentido norte sempre a subir pelo trilho. A placa está onde, camaradas? Está, sei lá, para subirmos aqui no mapa do topo. Se virmos o mapa, sim, mas nós não chegamos tão ao topo. Nós não chegamos tão ao topo. Nós estamos mais placa, ou menos ponto. Nós da placa para branco. Cima, se andámos 1 km, 2 foi muito. Ok. Eu acredito que ele esteja ferido. Ele tem que estar ferido de qualquer lado. Sim, da placa para baixo nós batemos tanto a parte este como a oeste e. Mas foram central, da. Não encontramos nada. Mas foram da placa para cima? Da placa para cima não, que a ordem foi para nós regressar outra vez aqui ao ponto inicial. Pronto, eu acredito que ele esteja da placa para cima, é a minha convicção. Então é melhor despachar lá alguém, senão o tempo que ele já está lá. Bem, e acredito que ele esteja lá. Diga uma coisa, consegue-me dizer uma coisa. Vocês não iam fazer isto sem estar preparados, correto?
Não, ou seja, eu já faço todo o terreno desde os meus 20 anos. Pronto, tinham comida dentro da viatura, ou ele ficou com comida, bebida? Sim, sim, ele tinha comida que até me deu alguma. Ele à partida teria comida. Agora, se ele estiver ferido inconsciente, não sei. Ou se tivesse atacado por algum animal. Se ele estiver ferido inconsciente, eu duvido que ele tenha ficado lá em cima. Ele provavelmente vinha cá para baixo e teria todo fraturado. Não, tem planaltos lá. Era isso que eu ia dizer. Sim, lamento, pronto, é isso que eu ia dizer. Do pode... terreno, nem sempre facilita árvores, essa deslocação. Pode haver o que o seu bombeiro está a dizer e o que você estava a dizer. Mas este trilho é inclinado o suficiente para se cair a vir não, por aí abaixo? Eu não concordo. Negativo, não. Concordo, não. É negativo. Eu estou a questionar. Não, é negativo. Isto da topografia do terreno é tão irregular que vai fazer atrito no corpo e vai fazer com que ele não deixa mais. Sim, não, é ele deixa um ou dois metros. Tem planícies, tem lá planaltos e ele tem. Que dá para estar lá estacionado vários carros até. E tem várias, pedregulhos, árvores, tem vários obstáculos que façam impedir a queda até cá em baixo. Ok. Temos. A minha convicção é que ele ou tropeçou e está ferido, ou foi atacado por um animal, ou então, não sei. Tens Vmer, tens Shiv, tens IMs. Pronto, ok. Então eu e o meu colega já iremos ver. O meu guarda principal, Shiv, se chegou a concluir. Com licença. Bem, agora eu estou a achar estranho como é que não me possibilitam de ir com as equipas tem canal de notícias, no terreno tem. Para informar onde é que estive. É isso não, que me está a fazer uma visão. Você fez os lados. Percebe? E pela sua segurança, entende-se? Não, e não é só isso, é uma questão de segurança, porque se acontecer algum problema com qualquer um dos elementos, se você estiver lá, depois... Sim, mas eu sabia que assim era algum termo de responsabilidade, assim, não há qualquer problema. Não é assim tão simples, as questões burocráticas aqui são muito maiores do que essas. Uma simples assinatura não chega. Eu posso mostrar. Tudo bem. Porque depois, independentemente do termo tesoura, de responsabilidade, isto não dá para ter dentro dos casos, por isso nós é somos responsáveis, independentemente desse termo, de qualquer coisa que lhe aconteça assim, a nós e a terceiros. Só é utilizado em algumas exceções. Temos pronto, a tesoura, é como acharem melhor. Eu só quis ajudar. Nós agradecemos a ajuda. A questão é mesmo essa. Está indisponível porque tens que fazer whitelist, Rogério. Não é só entrar. Agora, eu acredito que ele esteja dentro de um raio meio acima do local onde coloquei a placa. Nós na placa estivemos, um colega ainda que andou uns 200 metros para cima. Está bem mesmo? Afonso. Camarada, precisa de alguma coisa? Precisava falar com um oficial superior, se um minuto, se fosse possível. Bem, espero só um bocadinho. Pode sim, ser? Obrigado. Bem, meus senhores, todos estão presentes com as suas tarefas. O Irem vai guardar aqui em baixo. Vai guardar aqui... Estou aqui. Pode dar aí o plano de comunicações, faz favor. Pronto, o plano de comunicações vai ser... Então, está tudo bem? Vai ser tudo o que seja... Está tudo bem. ...necessário. Venham aqui até ao foco. Vocês já foram lá acima a procurar o homem e ouviram depois? Vamos até à placa, sim. Batemos aí... Ninguém tinha um bocado de água. Pois, o colega estava a dizer que ele estava... supostamente 100 metros acima da placa. Essa aí, Daniela, mas não dá para ter nos carros. Aqui os carros não dá para ter. Isto é como se estivesse nos carros. Nós abrimos cofres, fazemos o roleplay que vamos lá buscar e depois é que vamos nela. Ok? Se pudessem passar também isso aos vossos... A quem esteja com vocês. Agora aqui um... Diz que eu não estava a ver, desculpa. Estou a dizer que o colega dele estava a dizer que estava ali em cima. A 100 metros, mas vocês procuraram e não viram nada. Não. O que é que se vai fazer agora? No máximo 100, 200 metros. Eles estão ali a fazer o plano no posto de comando. Estão a fazer o plano de busca. Ok. Tem, okay, vamos esperar então o que é que vai fazer. Mas não tem cofre, Daniela. Para já ainda não tem cofre. Não, ainda não tem bagageiras. Conforme o servidor está montado, ainda não tem. Mas também não é preciso, isto é roleplay. Se a malta souber fazer roleplay, é indiferente se está aqui. Por exemplo, ele está aqui, mas para mim não está. É ignorar o que está ali. Eu utilizo aquilo quando pego nas viaturas que tenho aquilo nelas. Afirmativo. É como a mochila depois tem aqui o material e tem.
chamada geral à rede, aqui Lima, mais informe. Exatamente. Um lado de rádio, pessoal. Não, não, ele está a falar no canal deles. Ah, ok. Eu consigo mirar a lanterna agora. Nem dá sucos. Comando sub-regional de Blaine County, equipa de resgate, chama as coisas. É para mudar o rádio? Espera. Ok. Comando sub-regional de Blaine County, passa com a oficial superior Apollo. Passa neste momento a designar com o mesmo nome, Cosmo, tenha escuta. Não sei, bro. Não sei. Eu sou bombeiro, Simão. Sem mais terminar. O que foi dito ali no briefing foi que, em princípio, Espera, deixa eu baixar aqui o alcance da voz. Que o safety iam passar na Rádio 3, também tem tweets, que vai tem. Ser a rádio para o comando, para a FCOC, que vai fazer o call sign de comando sub-regional de Blaine County. Que, ou seja, vocês passam uma informação e eu repasso a informação à FCOC, ao comando sub-regional de Blaine County. Só estou aqui a fazer. Ok. É que faz sentido. Para todos. Oh, parceiro, o seu colega está a chamar por si. Pelos vistos ali o acompanhante sentiu-se mal. Oh, caralho. Olha, e quem é que vai agora lá em cima? Não sei de nada, sou estagiário. Hã? Sou estagiário, não sei. Não, eu estava a perguntar aqui, não estava a perguntar assim. Ah, está bem. Diga, seu bombeiro. Ok. Quem é que vai lá em cima? Pronto, agora a GNR vai bater o terreno juntamente connosco, de cima para baixo. Ok. E vamos continuar as buscas. Não sei. França, vamos lá trabalhar, pessoal. Não sei, vamos, Daniel. Exato. Ponham lá a equipa a trabalhar, vamos embora. Vamos lá. Já estão coordenados aqui com a GNR? Ô, França. Oi? Já está coordenados aqui com a GNR? Terceiro, Daniel. Vamos seguir eles. Ah, então vamos embora. Para. Meu oficial, e a nossa viatura permanece aqui com o pessoal de Acompanhar aqui, aqui vamos acompanhar a GNR a fazer um alfa PTRP. Já vai saber. Uma pantaria do caralho. Desliga os tirantes, o bordo. Tu hoje já tropeçaste, salvaste uma trajala. E já está a ficar de noite. Já estou cá com o suor do caralho. Quem? Quem te perguntou? Não consigo. Estou para comprar leite e não voltou. Está a detectar os iPad. Ah, foi. Porquê? Eu até já voltou de comprar leite. Ainda não voltou. Oh, chefe. Está a ouvir, chefe? Estão a falar na frequência. Espera. Bravo. Aqui, Coyote. Coyote? Um Coyote? Falta. Não sei de onde é que é, Cristiano. Está-me a ver, França. Nós não vamos ter acesso no sentido descendente. Vamos fazer o mesmo caminho que eles. Vai haver ali para uma altura, então não vai dar para ir mais. Aliás, eu não sei se este carro até tem... Dá lance. Sim. Tinhas ter ido com o carro do comando? Não. Não queres mais nada. É o ideal. Diz ali, comando. Comando, então, e um faz, comando connosco. Pá, acho que aqui nem sei o que é que a gente podia levar, que a gente tenha lá de jeito para usar. Pois são. Os carros não vão chegar lá. O autoclater aqui também não me metia. Pois não. Isto aqui, ele era um meio aéreo, não há meio aéreo. Aquilo ali é pita.
Fodeste. Moto 4 aqui eu não vinha de certeza. Foda-se. Eu vi, né? Está aí bem. Depois, em vez de precisarmos de duas ABSs, íamos precisar de três, não é? Não. Antes agora estamos aí de monte. Antes agora já fizemos o trilho e agora? Pronto, agora. É o fogo lá, sorte. Nós estamos no trilho completamente oposto ao que nós estávamos. Já. Yeah. Exato. É do outro lado o trilho. What the? Então não fazia sentido ele seguir a nós, visto que nós é que subimos lá em cima, ó chefe. Não. Posso falar mais alto? Posso. É, estas não, mas há luzes que iluminam muito. Se fazem assim, eu até descia já aqui pela direita. Era logo. Não por esta direita. Ai. França. Devagar, França. Devagar. Segura. Não tenho modo gráfico, não. Espera. Eu não tenho modo gráfico. Vai fazer mijão. Olha aí! Volta para o trilho! É, também. O que é que eu estou a fazer? Oh, meu, eu não ganho que chego para isto! Direita. Só ganho 200! Não, por aí não, chefe. Onde é que você vai? Olha, ele está ele só por aqui. Tens um trilho que vai dar lá acima. Vai que é subir pelo trilho onde estamos? Sim, com tem isto. Que ser para onde nós estávamos. Prata, já podes dar a volta, rapaz. Vamos para onde nós estávamos, chefe. Acredita em mim. Acho que é melhor. Eu também acho que é melhor. Sim, dá. Se o cidadão já emprestasse o jeep dele, é que era. Foda-se, era melhor. Isto carregado como vai. Quatro trambolhos aqui. É, estou a deixá-los procurar. É, o estagiário. Mas a pé. Que por aqui é melhor. Nós então, é o estagiário. Na vida real, não nós estamos aí para onde estávamos. Opa, disse por ti, ó França, ficou com a parte de ter mau feitio que tu não tens. Obrigado. E o senhor disse que eles estavam. Já sei como é que tu és, não gosta de ser mauzinho. É bonzinho. Pois, daquela digo o que ele queria dizer, mas não pode dizer. Portanto, porque é boa pessoa. Que nos mandaram descer. Se o carro estiver pesado, tem que ser o estagiário e vai a pé. Alguém para o topo. Como se não sou gordo. Pois, mas é estagiário. Oh. Faz parte. Sou sempre preto. Pois é que é estagiário, faz parte. Estamos à procura de ninguém, estamos à procura de alguém. Tu tens de ir buscar cafés para o comando. E não puseram a limpar o chão, pai, não? Não estás com sorte. Ainda não, nem sanitas. Não te preocupes que vais ter que limpar este quando chegar. Olha, pronto, aqui é o ponto de encontro. E agora, disse que pode esquerda. Estar-se. Acho que é melhor tirar foto para provar. E ele disse 500 metros para cima. Exato. Até 500 metros. 1, 2, 3, 4, 5, 6. É. Tem que acelerar a ponta aí. É, sinal. Mas eles vinham a pé ou de jeep, caralho? Olha aqui do lado, tem outro trilho, do lado. Pois. Deixa. Aqui é o nosso lado. O central é para onde nós estamos a ir. Suba até ali, suba até ali em cima e depois fazemos a pé. E era ele estar aqui, assim. É possível. Prontos, bifurcou. Tem que ser agora. Temos dois lados. Esquerda. Se calhar é quer dizer, não é, agora, não. É o da direita. Pois, agora é aqui. Maior, o que é maior. Oh, França, o que é que queres fazer? Dois a dois? Eu não queria dizer. Vá-se pela direita e se não der. Vá-se pela esquerda. Vais ter que ter cuidado depois, mas também isto vem para baixo à toa. Esta merda, temos de ter cuidado a subir isto. Mete no travão de mão. Eu acho que não há travão de mão que salva aqui agora. Subchefe de Diniz, ABS Exército, escuto. Dá-lhe brita pela direita. Mete-a para o lado. Não vai subir. Tens que virar devagar para trás. Isso vai de lado. Não vai, não sobe isto, esquece isto. Subiste de lado, bem. Ninguém vê nada.
Nada mesmo. Não, faz sentido o que tu estás a fazer. Ai. Pronto, aqui ele não está. Tem que ser pelo outro. Parece devagarinho por aqui. Pô, não só deixei a deslizar. Alguma cena eles lá por direito? Aqui não vinham a pé, de certeza. Não, não conseguiam subir aqui, que já era muito difícil. O que é que caiu lá à direita? Eu não vi nada, aqui era lá à direita. Segura, França, anda lá. Estás consolado aí a virar bolando hoje. Tens os braços fininhos, vais ficar grosso. O que é que caiu lá à direita? Ele tem que estar mesmo bem escondido, tem. Não temos Maier disponível, também está de noite, agora. Mas já agora tem... acelera. É, há um bocado ouvi que não pode acelerar muito ninguém. Também. A cena isto é mais perigoso isto. Não pode acelerar muito no sol. E depois aqui não vai dar para ir. Deixa ver até onde é que dá para ir. É só para é só isso. Sobe, mas... Não, não vai esquecer mais que isto. Não sei. Olha, ele disse 500 metros. 500 metros. 500 metros. Nós estamos nos 500 metros agora. Ainda estamos a mais. Mas é que eles já não tinham mais sítio para ir. Eu só tenho que ir de algum lado, caralho. Estamos 400 metros do final do trilho. O que é, Daniela? Nós não vimos ninguém. Nós já fizemos o trilho todo. Que o máximo que dá para vir. Buscar. Agora só vejo uma solução, é vir de cima para baixo. Pois não é só de cima para baixo, é conseguir dar a volta. Vamos bater aqui esta zona a pé toda primeiro, ele pode estar ali embaixo nas árvores, sei lá. Então mete-o bem, se não ainda desliza. É para aí embaixo, na planície. Manda-se um regional AVS-05, escuto. Para os outros estão a subir aí. Pelo Monte Chile. Pela cena de montes. Vim para o teleférico. Era isto que eu queria fazer. Oh, França, como é que ora, é? Ora, não sai do carro. Dois para cá, dois para a esquerda, dois para a direita, todos juntos. Pois, não queria muito dividir. Oi. Peraí, opa! Isto não está fácil, não. Eu não me mato, não. Paixão. Eu quando subi aqui, eu parece que eu vi qualquer coisa a cair. Mas lá está. Eu tenho medo é que ele tenha. Que ele esteja bugado assim. Chefe, está à escuta? Volpe, está à escuta? Equipa de busca, está à escuta? Tromba. Venham para baixo, eu acho que encontrei. Afirmativo. A Volpe vai descer. Dá o PSP para ser Tromba, escuta. Está à escuta, eu prossigo.
Central PSP, questiona-se se há algum posto de comando montado ou alguma coisa mal. Ali do lado esquerdo. Informe que temos posto de comando atualmente baseado em Grapeseed, focado numa missão de busca e salvamento. Escute. Pareceu. Central PSP é recebido, questiona-se ao código postal. Informe que não tenho de momento código postal disponível. Mais informe que é o Grapeseed, em frente à antiga esquadra da GNR. Escuta. Central PSP é recebido. Questiona-se se continuam nesta frequência se mudaram para a nave. Informe que temos um canal de manobra para esta ocorrência. Este encontra-se generalizado. Escuta. É recebido e continua neste canal em tosse. Assim. Recebido, terminado. Parece que eu vim para aqui, para alguns. Encontrei, está aqui. Vês como ele está enterrado, olha. Está-me a ouvir? Está aqui. Oi. Ele estava aqui. Porra. Vou bem, passar ao França a informação. Vou fazer o voz. Um, e dois, e três, kits, e quatro, e cinco, e seis, e sete, e oito, e nove, e dez. Tô. Respira. Sim, capta. Estou a jogar, estou a Luís. Eu não sei se ele está a ver os barra mis. Homem, está bem. Está inconsciente. Ah, capo. Se tu deres coordenadas daqui vai ser fodido. Olha, ele respira. Ok? Bem, faz aqui estabilização da cervical comigo, se faz favor. Daqui, tem alguma coisa a restar dos dados para ver? Só está inconsciente, respira, estou a continuar a avaliação. Preciso de alguém aqui a estabilizar a cervical. Vamos proceder a e continuar a avaliação. Vou buscar ali já um plano duro, vou deixar aqui tudo. VOP 1 daqui, VOP 2, escuto. Atenção, alenha, silêncio. VOP 012 informa, encontrou vítima. Ele mesmo encontra-se inconsciente, mas respira. É assim possível. Era chefe de equipa do VOP 1 daqui, chefe de equipa do VOP 2, escuto. Olha, França, tu não falaste chefe de equipa VOP 1, VOP 2, quem é que tens, queres que fale numa, falas tu noutra? Malta, ouça. Oi? Eu tenho aqui marcas, não sei se foi uma picada de algum animal, perna direita e roxo, ok? Não tem feridas ensanguinantes. Assim que estiverem disponíveis, vamos proceder então à imobilização, ok? Vamos fazer a aplicação de gelo também. E vocês aconselham a aplicar algum garrote aí em cima do ferimento? O problema é que também já foi há bastante tempo, não sei se vai fazer ou resolver alguma coisa. Possivelmente não resolve. Informem também a equipa médica do estado dele. Bem, vocês têm aí o plano pronto? Sim, está aqui colocado do meu lado. Deixa-me só cravar aqui alguma. Cravar aqui uma escora aqui no chão que a pista não anda. Vou ver aqui o preenchimento capilar também. É uma coisa, isto está inclinado de uma caraças, para andarmos com o plano duro até ali, isto vai ser mal jeitoso. Queres que meta mais umas escoras para aí à frente para nos prender? E a máquina de resgate para dentro e cintos. Pronto, olha, vai prendendo umas escoras daqui até lá à frente PTR, e já vou buscar a maca. Preenchimento capilar 4 segundos. VOP 1 daqui. VOP 02, já me escutou.
AM01, aqui vou pesar 12, informa, vítima inconsciente, mas respira. PTSD. Desculpa. Chamada geral à rede, interrogue se tem alguma tripulação da VOP 1 à escuta. Tira-me aqui o lençol térmico para cobri-lo. Ok, deixa-me sair devagarinho. Sim, com calma, se não escorregamos, olha, paramos todos lá embaixo. Isto tem que ser devagar, devagarinho. Qual é o VOP? VOP à escuta, transmite. É, respeito, estamos neste momento a imobilizar a mesma, vamos fazer a extração da mesma e descer a montanha, escuto. Ah, está. Olha, pede aí ao indivíduo da moto para trazer mas eu estou na 3, estamos na... Olha, alguém tem aí a botija de oxigênio, se faz favor. Oxigênio, alguém passa aí a botija. Vamos prender aí o homem ao plano duro e fazer uma extração rápida. Eu já tenho isto aqui tudo preso, obrigado. Não, aqui tem que ser a mais. Está aqui. Bora. Está tudo pronto para fazer então, para pô-lo aí no plano, para pôr o resgate? Afirmativo, está tudo aqui preso. Quem estamos... tiver à cabeça, então comando, se faz favor. O que é que está à cabeça? Eu consigo escrever no chat. É desse lado, eu estou aqui com o pé. Só que ele não está acho bem. Acho que eu estou. Eu passo. Queres ficar? Mano, queres tu ficas? Depois da tua cabeça, está bem? Pronto. Pronto, estás tu agora. Exato. O homem está debaixo do molho de folhas. Quando quiseres. Vá, então. 1, 2, 3. Opa! Opa! Vamos lá. Como é que a gente vai levar? Levamos na moto 4? Vai ter de ser ali naquela parte, sim. Vai na maca de resgate e podemos ali... Eu acho que é melhor em cima do carro, porque vai mais estável. É que a moto 4 pode ser isto tudo. Sim. Eu acho que é mais seguro. Tá bom, tá. Vamos lá, vamos lá. Eu tenho isto tudo preso para a maca de resgate. Já está completamente tudo preso, já tenho pontos de suporte lá em cima. Então bora. Então bora, siga. Bora colocar aí na maca. Bora. Plano duro. Peraí. Nem sempre é 15 litros. Foda-se que isto tem que inclinar. Devagar, para ninguém escorregar. Nem sempre é 15 litros, depende muito do oxigênio, da saturação. Agora sem ninguém ver, ele tem que vir mesmo no moto 4. Uhum. Lá está, malta, nós estamos num servidor, aqui. No jogo. A malta que está connosco também não sabe, às vezes, interagir da melhor maneira. Mas não cabe. Sim. Homem, tento ver se consegue entrar aqui. Olha, bom vocês, eu fico cá e depois já vim comigo. PTRP. Mas basta entrar em o link do Discord, está aí na França. Tela. Depois vais à filiar, tens lá tudo. Bom vocês que eu fico cá. E vocês, eu fico. Vamos passar lá então. Homem, então. Isso. Tenta... O homem que tenta... O homem que tenta entrar. Pronto, vamos entra para aí. Aqui. Vamos aqui na VOP. Entrar aí. Pelo outro lado. Qualquer lado. Depende de entrar. Tem que ser desse lado. Senão daqui não entra. Espera. Não sei conseguir. Peraí, deixa eu. É exato, pronto. Quem conseguir entrar. Não, acho que não dá. Sim, tanto é a chamar amigas 13. Olha, eu vou aqui que é para estabilizar. É isso. E lá, estou à vossa espera, cara. Ah, capa. Capa, vai sair daqui. Vamos lá então. Pop 2 à escuta. Vou descer pelo caminho eu. Ok? Eu vou contigo. Bem, pronto. Não, pode ir. PTRP ao Vitor. Oh, não, como é que eu encontrei? Viu ali, eu subi àquele lado. Não queres tentar subir? E daquele lado plano duro vocês agacham-se? Ana cá, não, vamos cá os dois então. Vamos devagarinho. É, não dá. Não dá. Não dá. Espera aí, deixa-me anda aqui para baixo. Não sei, Vitor, não tenho acesso a isso, Vitor. Se fosse no carro ainda vai que não dá, aqui já não dá. Não dá. Pronto, vai lá. Vai lá e traz o veículo. Estão a recrutar pronto para os bombeiros. Isto parece um recruto.
estão neste momento. Eu só não percebo como é que vai um bombeiro mais graduado e o estagiário vai na motocuar. Não, porque ele quis vir. Foram desmandados cerca de 15 estagiários. Dá uma corridinha aqui nestas partes. Portanto, em breve deve abrir novamente. PTRP. Pronto, malta. Temos aqui um bom roleplay. Tenta subir pelo lado agora, a ver se me dá. Foi engraçado. Ui. Tenta subir pelo lado, a ver se me dá. Não, ele não, nem sequer faz o... A sério. Alto! Peraí, estava quase, peraí. É, mas isso vais-te cair, vais-te aleijar. O jogo é GTA V, no modo 5M. PTRP. O assaltar é meio caminho para te aleijares. É, acredito em mim. A sorte é que eu sei fazer cambalhotas. Pois, mas... Foi que corres bué rápido. Diz? Tu andas bué rápido. É, tens que pôr o teu passo aí mais acelerado. Como é que tu metes? Apressado. PTRP, malta. Quem quiser ter acesso ao Discord, entra aí no link que está na vossa tela vermelho. Depois vai a afiliados. E tem lá o Discord do servidor. Vocês podem fazer whitelist, se quiserem. Ainda só vamos no início do trilho. Não saltas. Então, Zezoka, como é que estás? Tudo bem contigo? Paulo Monteiro, obrigado aí por seguir o canal. Como é que estás? E nem basou. Curti, foi fixe, roleplay, mano. Foi fixe. A cena é que ele estava bugado, mano, e só aparecia as pernas, um bocadinho das pernas. A sorte é que eu subi à esquerda e de repente vi as pernas dele lá junto à árvore. Se não, esquece, nunca mais dávamos com ele. Porque aqui é muito bugado, aqui as texturas na montanha. Sabem aí. Não, Simão, eles foram bom trazer o Jeep para nos vir buscar. Percebes ou caiado? Sim, o sítio era porreiro, atenção. O problema é que como as texturas são lixadas aqui na montanha, tu ficas tipo bugado se te deitas no chão, só te aparecem as pernas, porque ele não detecta a física da inclinação. Olha, deixa-me ver se eu aqui consigo mostrar o que eu estou a dizer. Como é que é para... Como é que é para dormir ou para deitar... Pronto. Aqui... Então... Não, estava a descansar um bocadinho. Estava a ver se aqui dá, mas não. Estou a curtir, mano, a cena deles é fixe. Se eles fizerem as cenas em condições e com cabeça como a malta, por exemplo, que estava aqui neste roleplay fez, e pelo menos pelo que eu tenho visto agora, estou a curtir a cena deles. Acho que podia haver ainda mais invento e o caralho, vocês podiam tipo fazer ações de formação com a malta, tipo chamar também os bombeiros e apresentar a Costa Marítima, essa treta toda, era fixe. Por exemplo, eu hoje ia ver os trilhos, pedi à GNR, que é aqui da Zona Norte, para vir nos acompanhar, para nos mostrar a área que eles também atuam. Para que assim, eles tenham água fresca ali em baixo. Tens cedo? Queres uma garrafinha? Tenho aqui na mochila. Tens? Tirei, sim, tirei atrás. Quer abrir o fecho? Tirei. Ah, tirei. Deixa eu fechar. Fecha, está feito. Fecha. Bora. Percebes? Mas estou a gostar da vossa cena. Mas tu és do ISN, né? Uxe, melhor. Sumo pela vida esta garrafa de água. Ok. Instituto de Socorros ou Náufragos? Isto lá nas nuvens acontece? Se é que me entendes? Acontece. E então andam assim pelos montes ou andam em helicópteros?
O motor 4. Ando helicópteros. Depende da dimensão da área. Depende. Se fosse uma coisa assim, já aconteceu? Sim. Sim, já. É difícil andar a pé lá, tipo assim, como nós estamos a andar. É. Tu tens topografias de terreno bastante difíceis. Posso subir tudo? Tens que bater tudo. Sim. Tudo mesmo? Pois, tem que ser então. Chegam ao final. Eu acho que vou chegar lá em baixo. Se eu estar cá em cima, nós já estamos lá em baixo. Cá é sim, agora imagina lá. E eu não com mochilas ou não? É só mesmo isto? Andamos com tudo também. Quantos são? Mais ou menos. Agora vem meus aqui buscar, isso, nós aqui no fim. Isso depende muito. Olha, faz-te. Ora, nós afinal vocês chegar. Como é que está a situação do homem, chefe? Está controlado. Já está na AM. Ok. Já vão dar a polícia. Mas ainda está inconsciente? Tá. Mas pronto, já está fazendo oxigênio, já não está mal. Já está mais controlado. Ok. Pois, diga agora. Ainda bem, Zezo, que é isso, mano. Não, os pontos vão ser crescendo, é fixe. Pois está uma volta. Um lado ninguém vê nada. Não, só tenho a GoPro para filmar. Agora imagina se nós andamos. Não te preocupes. Não te preocupes, que somos dois. Pronto. Eu só acho que falta movimento fora das entidades. Era pior se fossem mais. De forma a gerar algum roleplay. Sim, Caiado, ainda existe um pouco o roleplay que das partes, tipo dos civis e assim. A parte entidades fora. Vamos lá. Ninguém fica para trás. Parece uma carrinha de congelados, mano. Que a parte de trás grande, 2018. 18, mano. 18. Sim, sim. Malta, não sei se vos posso dar uma palavrinha. Diga. Queria agradecer o trabalho de todos, o empenho em ter encontrado ali o Pedro. Acho que o trabalho. Senhor Igor, desculpa estar incomodado. Juntamos aqui toda a gente, fala para toda a gente. Sim, toda a gente tem que ouvir o bom trabalho. Desculpa estar bem. Tá bem. Ó pessoal, fazemos aqui uma rodazinha. Vamos juntar ali todos no posto de comando. Tá, a sombrinha. Não consigo ver agora, ó Cardoso. O senhor deve abrir duas semanas. Isto depois das horas, depende do dia da semana. Às vezes tem 40, às vezes 50, já temos 100. Às vezes 30. E se fosse lá às horas, já está vazia. Depende. Isto que é para trás, que é muito bonito. Ó camarada do INEM, venha aqui. Traga aqui o Pedro Miguel. Não suja o capacete porque não faz um caralho. Mas para reclamar está sempre pronto. Não, olha, eu estou aqui em regime de aprendizagem. Está a ver? Está a ver, senhor estagiário? Eu estou aqui em regime de aprendizagem. Então, lamento informar, mas o galão não é esse. É um transversal cinzento. Ah, é? É. O que é que estava a dizer, senhor agente? PTRP, Nicolau. Aqui fala-se ST21. Conta aqui de cima, ali de palete. Na central, um bocadinho. Tem alguém dois capacetes, dois dois branquinhos. Já os capacetes que têm 10 anos de branquinhos. Não é? Mas é um problema do capacete branco. Se me é que sim. ST21 para central, um bocadinho. Exatamente. Está a ver como você... Florestais e de Urbano. Estão os dois iguaizinhos. Branquinhos, acabadinhos de sair da caixa. Sabe porque é que eu fui o único que pediu para tirar o capacete? É que não já diga lá, era vermelho. Oficial, está aqui o estagiário e já está aqui a me falar mal de si. Está a dar uma cabeçada que até é boa. Está aqui a polícia, levou já. Bem, camaradas. Pronto, já está mais uma queixa. Peço desculpa. Vamos lá. Camarada Salvador. É isso, só um bocadinho, está bem, pessoal? Vamos só ouvir aqui o nosso amigo Igor. Força, senhor Igor. Pronto, malta. No fundo, o desaparecimento do Pedro, nós pusemos um bocadinho à calha para que isto acontecesse, não é? De qualquer das formas, excelente trabalho, queremos agradecer o empenho de todos. No início achei que estávamos muito dispersos, mas quando começaram a trabalhar unidos e isto começou a bombar realmente,
não gostei de ter ficado aqui em baixo, gostava de ter ido para o terreno, mas de resto, impecável. As regras, amigo, as regras. Eu sei, é muito importante. Foi o que eu disse. Paulinho, obrigado aí, precisa lá. Eu percebo, eu percebo. Eu percebo. E obrigado aí pelas curtidas. Eu digo, não gostei, mas obviamente estou a dizê-lo de forma irónica. Como assim? Posso mas excelente trabalho, excelente qualidade e excelente empenho. O meu agradecimento. E que venham mais. Maravilha, estamos cá para isso. Senhora guarda principal aqui da guarda, já me esqueci do seu nome. Eu. Ah, não, eu. Posso? A palavra é sua, posso? Ah, bem, no quartel. Não era eu aqui da guarda, não era eu também que carrego de tal, devido ao conhecimento na zona da montanha, por assim dizer, na unidade da montanha, mas o que eu vi do meu guarda e dos outros guardas que tenho aqui presentes foi que fizemos um excelente trabalho. Tenho que agradecer aos bombeiros, porque houve que isto sem voz não era possível de longe. Agradecer ao camarada da PSP que se disponibilizou para nos vir cá acima ajudar, como é claro, temos que agradecer a todos. Claro que sim, claro que sim. E quero dar um especial agradecimento aqui ao meu guarda, porque foi ele que coordenou aqui a GNR e não tenho qualquer tipo de ponto a criticar ou a apontar, por assim dizer. Sim, senhora. Se permitirem, vou dar a palavra ao meu guarda, se claro assim sim, o deixar. Claro que sim, força, força. PTRP. É assim. Agradeço a todos de coração pelo trabalho e pelo desempenho que empenharam aqui. Isto é whitelist, portanto tenham que fazer uma candidatura. Pela forma que para nós conseguimos comunicar uns com os outros. Vocês têm e com link a forma aí, que conseguimos despachar vermelho, isto que é o mais rápido possível. Em afiliados, a forma que nós link do servidor PTRP. Tornar isto uma organização unida e a forma como os nossos superiores e os comandantes da equipa agiram. Um especial agradecimento aqui ao nosso camarada da PSP que se disponibilizou a vir cá em cima e a todos um de vocês, tenho que vos dizer, um orgulho enorme. Ai. Pela nossa profissão e pelo aquilo que nós fazemos. Agradeço aí também Arthur, obrigado aí por seguir lá, como é que estás? Pronto. Aos meus camaradas que serviram e que nos ajudaram nas buscas e especialmente aí ao nosso Diego Monteiro, Simão neste caso Amaral, meu, obrigado por seguir a live, principal, né? Vocês estão mal, que malta, sob o meu comando like zone, exerceu uma função chegamos aí aos 30 capas, mas mesmo muito importante antes de fechar nestas a live. Buscas. Sem que mais é que nada acham? A dizer, será que Oscar chegamos Bravo lá? A todos. Oscar Bravo, terminado. Muito obrigado. Sim, senhora. Senhora, a gente, e não disseram o seu nome, como é que se chama? Eu. Carrasqueira, subcomissária. Subcomissária. Porra, a Vila estava a encandear-me aí com o seu crachá de Irão. Poxa, palavra sua. Pronto, eu não tenho muito a dizer, apenas fui requisitado apenas para dar informações sobre a residência do mesmo, visto que era na cidade. É um capo. Aproveitei e vim cá dar apoio a todos os envolvidos. Agradecer a todos pelo enorme e excelente trabalho que fizeram em cooperação, tanto com o INEMES, Bombeiros e a GNR e PSP. Não tenho muito mais nada a dizer. É isto. Não tive cá muito tempo, mas foi possível. Sim, senhora. Muito obrigado. Senhor do INEM, faz favor. Eu não tenho nada a dizer, porque também estive cá em baixo e fui só chamado a meio, ou fui acionado a meio, porque também não tinha tripulantes suficientes para cá. De resto, estão todos parabéns e numa próxima. Vamos ver se também o INEM consegue ajudar com mais meios e apoio diferenciado. Sim, senhora. Muito obrigado. Por fim, vamos falar aqui com a nossa vítima, o Sr. Pedro Miguel, faz favor. Pedro Miguel? Bom dia, Sr. Pedro. Ah. Bom dia, bom dia. Ah, é que ele ainda está um bocadinho atropelado. Faz favor. Que eu fiz ali para o canal. Atropelado, acho que... Eu disse atropelado. Não tenho muito a dizer. Gostei muito da organização que houve aqui nesta operação de resgate. Vi que passaram lá muitas vezes ao meu lado, estava a ver. Nunca mais me encurtavam. Estava a ver que morria ali à sede. Não sei, gostei muito disto. Os arbustos a tapar 70% não ajudar. Muito obrigado. Só mais um ponto a acrescentar. Nós reparamos, assim, nós damos valor às entidades que aqui estão, mas nós sentimos que falta um bocado, mas faz parte de...
Claro. Portanto, eu e o Pedro também temos os nossos objetivos de vida, como qualquer um de vocês, seguir os nossos objetivos. E pronto, hoje foi a vez de vos ver brilhar e os meus parabéns. E pela paciência que tiveram, olhar para um monte destes e terem só terreno a pé, porque não era qualquer um. Muito bem. Isso, os parabéns. Muito bem. Estava meio escondido com isso. O mapa é bugado. Muito bem, só passar aqui no final a palavra aqui aos meus subchefes. Começo aqui pelo França. Força. Sim, obrigado aí, precisa lá. Como é que estás? A gente fosse ajustando as medidas conforme era preciso, uma coisinha aqui, uma coisinha ali. Isto agora estou-me a lembrar Sócrates. Penso mal. Subchefe Diniz. Bem, eu cheguei quanto senhor oficial superior, é de ressaltar a organização, o empenho e o trabalho de todos os operacionais envolvidos, todos os departamentos. Isto Henrique, também é um pouco completar tudo o que toda a gente já disse aqui neste briefing. Também não tenho muito mais para acrescentar. Ressalto ainda também a organização, e isto não é lambotas aí como o estagiário está a dizer, mas como eu vim aqui sobre a alça do oficial superior para aprender um pouco sobre a Semicos, achei que foi um trabalho 5 estrelas. Nunca tinha estado num TO desta envolvência e organização, e estamos todos parabéns. É crime. Pimba, já está. Agredido por agressão. Desculpa, já está. Estamos todos de parabéns por isso. Pronto, também não tenho muito mais para dizer. Obrigado, então. Obrigado, Sr. Chefe, pelas suas palavras. Bem, caros amigos, eu dou posto de mando. Há uma coisa a dizer, sou malheiro. Está a logística pronta para o pessoal. É agora a seguir. Bem, eu encerro só. Como vocês já sabem, eu sou o último a falar. Já está tudo dito, não é? Como vocês sabem. Interessa aí aqui o nosso vítima estar bem e estar aqui connosco. Vai agora comer uma buchazinha para depois ir ao hospital, que ele tem que lá ir ainda, não é? Como vocês acharam. De resto, agradecer o trabalho de todos, ao público, a colaboração. Isto interessa, é este resultado. Isto é, como diz o nosso amigo Igor, nós vivemos para isto, é verdade. Esta é a nossa missão e quando trabalhamos todos juntos para o meu objetivo, isto corre tudo bem. Por isso, muito obrigado a todos, bom regresso a todos às vossas unidades, ok? Oficial, se me permite a interrupção, que aqui ninguém referiu, mas é de ressalvar que nesta ocorrência um agente da PSP que é alérgico ao verde da GNR e que trabalhou excepcionalmente bem com eles. É verdade. Isso. Exceções. É de salvar. Obrigado a toda a malta que está aí a seguir. Não sei. Podemos tirar uma fotografia todos juntos, mas virar todos para a frente. Vá embora. Pomos aqui o... Eu tiro. Vamos embora. Tu és a vítima. Ah. Eu quero tirar... Nós tiramos uma fotografia tipo jogadores da bola, está bem? Exato. As brigadas todas juntas, uns ao lado dos outros. Vamos embora. Escravos à frente. Olha, não é nada disso. Metes carro da PSP, carro da GNR, frente com frente. Não, metes nada, meu. Que maricada é essa, meu? Mas que paneleirada é essa? Põe-te no caralho. Depois de comando. Vai, eu só quero o estagiário. Tu vais-te meter aí à frente e calas, estás a ver? Coitadinho do estagiário. Acho que desligado aí pelas rosas, mal. Estou aqui tão coisa. Não, acho que é copa da vida. Vamos lá, acho que não é só a PSP que tem alergia ao verde da GNR. Vá, tudo que não seja capacetes brancos e oficiais para a frente. Ponham-se direito. Não levem a mal, meus amigos. Vocês importam só deixar tirar uma foto dos operacionais? Depois vocês já vêm. Tira. Ok, então como é que isto vai? Eu tenho de ir lá para trás? É estagiário, perninhas à frente, oficiais atrás. Eu tenho de ir aqui para a direita do oficial. Sabes que se eu te der uma mocada nos cornos, tu vês mais estrelas cá que tens ao peito? Muito bom. Tu tão mesmo no olho ficas a ver mais preto do que a patata. A tua não era como uma equipa de futebol? Já vamos. Mistura isto tudo, pá. Tira coisa com ela. Pá, quando for para tirar, avisem. Oh, abaixa da montanha que venha para aqui para a frente. Abaixa de estagiário. Abaixa.
Olha, baixa a GNR. Baixa-te, caralho. Isso. Baixa-te, isso. Eu estava. Aí o GNR podiam-se meter uns em baixo e uns em cima. Montanha, venha para aqui, venha para aqui. Okay. O pessoal da montanha que venha para aqui para a frente. Dinis, como é que é essa dos braços atrás? É descanso. É espaço de descanso. Ok, ok. É isso. Oh. Estás a apanhar o carro do PSP, Pedro? Acho a cabeça, eu consigo. Oh, para de fazer joinha, se faz favor. Obrigado. Olha, quem é aquele ali atrás? Tira lá o joinha, se faz favor. Olha, apareceu aí um, peraí. Obrigado. Baixa-te aí. Para. Malhar, põe-te aqui e à frente, larga a sanduíche. Todos em baixo. Obrigado, Afonso, por partilhares aí lá. Vai. Como é que está? Para baixo, para baixo. Está aqui com a mochila agora. Ó, GNR, tu importas parar de fazer caralho? Epá, eu vou-vos bater, caralho. Oh, está bravo o homem. Estagiário, vai para o outro lado, pá. Ponham-se lá direitos. Põe-se tanta merda para tirar uma foto. Metam-se lá agachados direitos, caralho. Isso mesmo. Amor, tá. Metam-se deitados. Já está. Já está, olha embora. Metam-se deitados. Pessoal, bom trabalho a todos. Bom trabalho. Quem quiser vir buscar comida, vem. Onde é que estás, mano? Uma buchazita, não? Eu já estava aqui com uma fumeca. Opa. Oh, Fernando. É para chegar a bebos, ok? E há outra forma. Contigo a conduzir há várias. Tenho os olhinhos. Vaza o outro, manda e vens. Carrega-me no acelerador, meu. Então, Nelson, como é que estás? Tudo bem? Também tem como pôr no caralho. Eu vou ter de mal sentar já de vez. Obrigado por tudo, está bem? Se não tivesses poder de Deus, bem que ias embora até ao quartel, que só tinhas que ir a pé que te fodias. Exato. É por isso que eu não fecho solos aqui. Porquê, Paulo? Pois, também eu. Já me chegou os recrutamentos da PSP noutras cidades, tinha que vir a pé daqui para baixo. Quem é que vai entrar às 6, Paulo? Os recrutamentos tínhamos. Santa Peixerre. Opa, não era o recrutamento da PSP, era o recrutamento do departamento da GOI que era o que eu tratava. Ah, então esse aí já é top. Ah, esse aí é fixe. Férias, já. Sei que eu disse, o percurso era ali, a subir, descer pelo outro lado e depois ir até lá acima a levar com tasers. Daqui a bocado ele vai dar a volta à cidade. A cena é que nós íamos atrás deles, tipo nos carros ou o que fosse, ele mandar-lhes com os tasers de vez em quando. Encosta aí. Encostas. Não te esqueças de estar no Moto 4, levas uma lambada que tu vês já. Estagiário, o que é que ele quer? Cala lá, anda pá. Está a brincar. Então estamos todos a ser desmobilizados e não vamos em coluna para o quartel? Ah, está bem. Mas que é? Pô, não fica mais bonito? Ficava, se lembra que trás. Quem tem é que se pôr o caralho? Exato. Ah? Sai da frente, ó cão. A gente tem de ter. Por exemplo. A gente tem de ir. Há quem trabalha amanhã. Toma bola, pronto. Pronto. Chega-lhe X. Anda lá, aprende a andar. Oh. Nós somos da BOP. Somos da BOP do Brasil. Acelera! Eles já vêm aí atrás. Está a chonar este. Ora, deixa-me dar uma graça. Já está tudo aí. Primeiro a chegar em 100 mil euros. Em 100 mil. Tens 100 mil para dar? 100 euros, garanto. 100 mil. Nem 100 tem, quanto mais 100 mil. Olha, Mega, tu exageras, eu tento te pagar. Chegaste primeiro com o Jeep do comando, dou-te 100 euros. É. Nem que se fudesse todo, ele consegui. 200, quer dizer, consegui, consegue. Se ele espetar, olha. Exato. Olha este aqui. Não bati e não toquei nele, mano. Eu não toquei nele. Para mim também não tocaste, ele estava longe. Eu já não digo para chegar primeiro, só espero chegar lá abaixo. Sem erros, enxugo. O nome está ali à espera. Ah, não é? Bom, só te passaste demasiado perto daquele caminhão cisterna. Eu não quero morrer. Sim, agora a minha vida anda para trás.
Então, eu sabia que andar com França de carro era arriscado. Isto só prova cada vez mais. Um gajo quase que morreu. Um gajo quase que morreu no ponto. Que este gajo vai por aqui. Agora é caminhão cisterna à frente. Oh, mano. E agora está ali a um sítio apertado. Para onde? Tem caminhões aqui. Ai, meu Deus. Sei como tu profissional. Estás a gozar, mano. Não aceitamos isso. O caralho. Ora, não, vou ir para lá para o. Não aceitamos isto, não encaixe. Não, notou-se no mato. Oh, queres ver? Eu vou mandar ali a seguir da frente, queres ver? Olha, vai atrás desse carro. Não, não é esse, é outro. Vai atrás de outro carro, vais ver eles outros em cima da frente. Foram sempre para a frente, foram. Mas estás a ver, sabes qual é a ser mandar seis carros? O que é que tem os gatos da cidade? Shift F. Shift F? Já. Depois tiras o dedo do shift e só carregas no F. Clica no F. Onde? No F. No F. Onde? O que é que se faz lá? No músculo F. É que é mesmo parvo, mano. O que é que se faz lá? Estás a brincar? Eu só não posso falar nada. Alguém tira o clipe desta merda. Yep. Obrigado. Eu estou a gravar esta merda toda. É mal, bro. Foi mal. Faço a melhor ideia. Não te preocupes, não é só para ti. Não bateu. Não podemos ir lá agora. Não, não te preocupes, que não é só para ti. Olha, hoje eu estou a deitar com o chinelo. Que eu não acredito que ela caiu nesta. Vou lá, porra, chegou a cortar, vou lá. Se carregares no F, chegas lá outra vez. Olha aí, eu vou lá. Passam-me todos de T. Até o contor. Olha. Olha, foi do outro lado. Olha o condutor. Clica no F. É. Ver é. Olha, o que é que anda um carro a fazer no meio do mato? É o Denise em F2. É no clipe. Não é nada. Tira o clipe. Era a moto 4, filho. E a bordadola. Olha, estes aqui não tem mais a fazer, não tenho dinheiro mesmo. Então, Santiago, como é que estás? Pronto, pessoal, obrigado pelo vosso trabalho hoje. Quem é que nos chegou hoje a bordadola, pá? Aí o outro passageiro. Posso? Ok, man. Ó, Commander. Dois. Dá sleep. Não deixe aí o sabonete. Eu vou mandar esse aqui para o chat dos bombeiros. Vou ser gozado. Queres ver o voo assim? Isso é. Dropar. Também é. Também é. Não sei quanto tempo é que estiveste fora, Santiago. Este é o Lucy. Este é o Lucy. A última ocorrência foi busca do indivíduo que se perdeu num trilho. Tivemos lá até agora há pouco. Tivemos quase GNR, PSP, INEM, tudo. Bem, por exemplo, tens aqui mangueiras, consegues.
mandar água. Oh, nossa, desculpe que eu estava a lavar o portão e ele abriu. Peço desculpa. Não sabia que vocês vinham por aí. Precisa de alguma coisa. Tranquilo. Agora aqui com eles todos, mas já vi que eles não estão cá, já foi tudo embora. Sim, foram descansar, mudança de turno. Mas o que é que precisavam? Vai ficar a limpar material, é? Pois tem que ser, não é? Alguém, alguém tem que ir fazer, abastecer carros e tudo. Nada, era só para falarmos um bocado. Isto também já não se faz muita coisa a esta hora. Sim, agora já está muito mais calmo. Já está a começar a escurecer. Bah, olha, então se eu puder ajudar alguma coisa, eu estou por aqui, está bem? Não, nada, obrigado. Bah, olha. Obrigado. E um cafezinho, não querem? Desculpem. Não, muito obrigado. Não? Ok, tudo bem então. Até obrigado, já. Vá. Até já. Um garoto bem, camarada, também. Este é o Bulsi. Qual é que querem ver mais? Querem ver mais algum? O Vale? O Vale, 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 onde é que tu estás? O Vale, este aqui, não é? Este é o Val. Aí, obrigado aí por seguir a live. Eu não tenho acesso ao VCOT. Jovem, obrigado por participares e partilhares aí a live. Pronto, este é o... Mais um. Aqui os carros têm água dentro dos tanques e acaba. Temos que levar carros de abastecimento ou ligar aos hidrantes. BFCI. Nós, os BFCIs, tínhamos aqui uns que estavam variados. Agora deixem-me ver qual é que tenho aqui. Acho que este estava variado. Acho que é só não tires, Scania. Não tires. Eu não tirei nada. Não. Os BFs estão em novo. Todos? Opa, pela última atualização que tenho, sim. Eu estava a ver a tua live, por isso é que eu vim aqui. Eu disse para dizeres ao Carrasca para esperar. Eles devem de abrir em breve. Mostra... A barra de abastecimento, mostro sim senhora, deixa-me tirar aqui um carro para fora, pode ser este, mostro sim senhora, aí um carro, temos estes, BTTFs, por exemplo, se eu quiser abastecer, eu venho aqui, veículo extras, agora não sei qual é esta porta. Deve ser uma destas. Espera aí que ela abre já. Ok. Por exemplo. PTRP, tenho aí logo na tela. Por exemplo. Eu acho que tenho que mudar a live. Esse símbolo verde que vocês veem aqui é o nível de água que tem no tanque. Conforme ele vai descendo... conforme ele vai descendo, podemos ter que abastecer ou não. Percebem? Já mostro o SAT, já mostro.
As ocorrências aparecem aqui na janela do lado direito, mas temos acesso aqui aos pedidos de socorro. Aqui os pedidos de socorro todos. Pronto, e aparece assim na tela, como está aqui agora. Podes fazer assim, Zé. Muitas que ocorrências? Muitas ocorrências? Se fizeres sem serem anónimo, aparece, está aqui. As ocorrências já conforme acontece com os cidadãos. Se eles tiverem acidentes, muitos acidentes, existem muitas ocorrências seguidas. Se eles se sentirem mal ou caírem muitas vezes, há muitas ocorrências. As únicas ocorrências que são feitas pela staff normalmente são os incêndios. Olha a notificação do sistema. São os incêndios. Queres o SAT mesmo ou o SAI? Qual é que preferes? Queres ver o que sai primeiro? Pronto. Este é o que sai. Não, o sai tem aqui a grua e tudo, o SAT não tem. Pronto, ele está com os copos, mas eu posso fechar os copos só para vocês verem. Tem ali o grupo de trabalho, isto são tudo extras. É extras, portanto. Começa aqui, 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 aqui e aqui. Pronto, sai assim. Ele não sabe quando é que vão abrir as candidaturas. Hoje houve uma remessa de estagiários que foram exonerados. A live está com um bocado de delay. As candidaturas estão para abrir dentro de 2 ou 3 dias. Pronto. Ouviram, malta? A grua não funciona, não. Isto é um jogo, é o GTA. Então roupa, não é? Então temos de resgate, que é esta. Já vamos buscar a PMA. Esta é a roupa de resgate. Depois temos o EPI urbano. Aqui os pormenorzinhos, como manda as sapatilhas. Depois temos o EPI de desencarceramento, que é basicamente o mesmo, mas sem o ARIC. Acho que não, Pedro, nunca reparei nesse pormenor, sou-te sincero. Nunca reparei nesse pormenor. Depois temos o EPH, que basicamente é este. Ainda falta o florestal, que é este que está aqui ao lado. O florestal é este. André, o que é necessário primeiro? Tens que ir a esse link em vermelho, entrar, depois ir à afiliada e entrar pelo link que está lá do PTRP, que é o servidor onde nós estamos a jogar. Depois de entrares no Discord, tens lá uma aba que é fazer whitelist. Faz a whitelist e eles demoram entre 24 a 48 horas para responder. Se não responderem, é porque não preenchias os requisitos. Podes fazer novamente a tua candidatura após 48 horas. Saída de VUCI e VTTF para incêndio urbano. Olha, incêndio urbano, malta. Posso tirar o caminhão?
podes, tira o Vucci e depois tem que salvar o VTT. Ok. Ou o VTT. Com tantos elementos. Ah, pronto, pronto. Comando Sub-Regional Los Santos, Comando 3 Los Santos, escuto. Comando 3 Los Santos, daqui Comando Sub-Regional, escuto. Comando Sub-Regional, Comando 3 Los Santos, informa acionamentos a esta hora para foco de incêndio urbano, mais informa acionamento Vucci 01, VTTF 02, escuto. Comando 3 Los Santos, aqui Comando Sub-Regional Los Santos, já recebido, escuto. Comando Sub-Regional, Comando 3, recebi termino. Pode ir. Passa, ok. O GPS atualizou ou foi entrando? Atualizou. Tá bom. Pode ir. Comando Sub-Regional Los Santos, daqui Vucci 01, escuto. Vucci 01, daqui Comando Sub-Regional Los Santos, escuto. Comando Sub-Regional, daqui Comando 3 Los Santos, informa a chegada a esta hora ao local Vucci 01. Mais informo a estabelecer meios de ataque. Isto trata-se de um prédio de voluto de fabrico de têxteis. Mais informo, cerca de 30% do edifício tomado pelas chamas. Tenho fogo à vista. Informo neste momento em trânsito PTTF 02 de Los Santos. Os meios no local são suficientes, prossigo o revestimento. Ora, uma agulheta de 45, okay. E deve ser o suficiente, o malho já vai conectar a linha aqui. Comando Sub-Regional Los Santos, daqui Comando 3 Los Santos, escuto. Comando 3, daqui Comando Sub-Regional Los Santos, escuto. Comando Sub-Regional, Comando 3 Los Santos, informa que se encontrar fazendo neste momento ataque direto às chamas. Mais informo que vamos, neste local encontra-se PSP com uma viatura de dois elementos. Informo isto num local suficiente, assumo COS fábrica, por si com reconhecimentos. COS fábrica, daqui Comando Sub-Regional, é recebido, desculpe. Comando Sub-Regional, daqui COS fábrica, é recebido, terminado. Está bem, recebido. Vai ter que aproximar o Vucci. É, basta. Não sei se vai dar. Espera aí, que eu abro a porta. É quase isto. Ah, é. Ao ver, cago. Ah, já está. Então. Se não estiver a pagar, tens que spamar. Isso. Para a base.
está fácil. Oh, recua para a porta que eu já apareço aí. Ok. Vamos pôr com duas linhas a trabalhar. Ok. É verdade. Matão. Vais me ouvir? Tô. Para aí. Sou bombeiro. Senhor? Acho que sim. Deixa-me chegar. Ai. Sou bombeiro. Adeus, Riti. Posso entrar? Ai, esta está entupida. É, parece que é. Já está a funcionar. Então. Está complicado. Então. Tá complicado. Pois está. Já consegui progredir. Ao cabo. Vou fazer conexão mesmo. Já consegui progredir, chefe. Commander, desconecta. Tá. É isso. Queres chegar o caminhão atrás? Pá, o caminhão para mim desapareceu. Tá aqui. Pá. Então se consegue ver. Oi. O que aconteceu? Oi, isto é bom. Fica direito ao menos. Isso. Para lá, para a beira de ajudar. Ai meu Deus, às vezes as mangueiras, ó. As mangueiras. Mangueiras é que não está fácil. Isto quando buga, buga a sério. Não. Isto quando buga, buga a sério. Para mim só... Bom. Isto está bugado, percebem? Vai abrir em breve. Mano, eu fui cuspido para o caralho. Vai abrir em breve, malta.
Não adianta. Não sei, Diogo. Não estou assustado. Não te metas em água. Não adianta. Ele apagou. Ele apagou. Apagou para ti. Apagou para ti. Ah, ok. Deixa entrar, espera aí. Deixa entrar. Já vi, já apagou. Já apagou. Ai, ajuda-me! Temos mais ali. Vou entrar. Lembro-me. Está extinto, chefe. Tem porta aqui. Tá, tá. Na hora de dormir, acorda. Porquê é que estás a perguntar isso, Ruben? Ainda se está a tirar para o jogo, depois pedes ajuda. Eu não percebo isso. Já também houve um amigo que aí o que eu tive que ajudar lá. Ruben, porquê é que perguntaste do comandante Martim? Estava tudo bugado, eu não lembro. Comando Subregional Los Santos, daqui Cos Fábricas. Filipe, obrigado aí pelos presentes, mano. Oh, amiga Zé, B.I. Sport. Ok. O incêndio, eu acho que é com staffs, não tenho a certeza, mas pelo que eu entendi, eles também estavam a tentar colocar que os civis pudessem o fazer, mas tipo com um delay de tempo para a malta não usar, porque este strip ainda pesa um pouco. Ainda não tem carros reais lá. Sim, eles acho que querem dar essa oportunidade. Mas ainda estão a estudar como é que vão fazer. Depois devia, mas o pai não deixa. Posso mostrar as viaturas, sim. Oh, chefe, vou abastecer a viatura, está claro. Ele ficou abastecido. É, mas não dá. Eu mostro, essa viatura, esse stress. Nós somos aqui no jogo ou na realidade? Topas? Aqui é Los Santos, sim. Obrigado a toda a malta que está a seguir aí a live. Bem-vindos.
No jogo é Bombeiros de Los Santos. Tu queres ver? VPMA, onde é que ela está? Está aqui. Aí está ele. O Xeroco. Este é o VPMA. Está aqui tudo. Nada, de nada, mano. Só para as ordens, só. Tens aqui o material todo. Oh, tudo, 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 tudo. Olha, sou-te sincero, não sei porque nunca tinha visto uma viatura com essa designação. Mas se alguém souber que está aí na live, que diga. Vou mostrar com os cofres fechados já agora. Pronto, fica assim, Azmat. Veículo de proteção multirriscos ambiente. Pronto, está aí a resposta, malta. Está aí a resposta. Olha, o florestal estão avariados, eu não consigo mostrar, mas assim que estejam disponíveis, vocês forem aparecendo aí pela live, eu mostro. Sem stress. Querem ver mais algum dos que estão aqui na lista? PTRP, ou Pedro Mateus. A tela direita? Posso. Sem as barras pretas, é isso? Assim? Tenho um Nimog, mas está... Tenho um Nimog, mas não está em condições para spawnar. Pode dar crash. Eles estão a reparar, percebes? O meu favorito? Pá, eu gosto de todos. Mas gostava dos BFs, percebes? Gostava dos BFs. Acho que este reboque também está muito fixe. Eu não tenho acesso ao bocote, malta. E este está muito fixe. DLC 200 tem, está aqui. Queres ver o reboque? Mostra, sim senhor, o reboque. Supostamente já devia ter aparecido. Aí está ele. Este é o nosso Val. Não sei quem é o Duarte Oliveira, mano. Este é o nosso Val. Depende, Rodrigo, das horas, do dia da semana. Já tivemos 60, já tivemos mais 60, já tivemos menos 60. Depende muito. Consigo mostrar o V, consigo. Este é o Val. Nosso veículo reboque. Pá, ele serve para rebocar muita coisa. Por exemplo, imagina, às vezes temos uma avaria na nossa viatura. E por acaso os mecânicos nem estão disponíveis. Às vezes vamos lá com a nossa viatura buscá-lo. Outras vezes, por exemplo, há dias tínhamos um atrelado de madeira virado junto à autoestrada. Levámos o nosso trator e levámos, por exemplo, este veículo que supostamente tem carros, cabos de tração e reboque para tentar ajudar no apoio. ABS-02. Aí é esta. Esta é a ABS-02. Sim, se for necessário, os bombeiros estão, também, se tiver reboque, podem fazer isso. Como existe máquinas de arrasto, como existe muita coisa. Pronto, aqui é a ABS-02. Eu acho que consigo abrir a porta, deixem-me ver. Ai, tratante. Sim,
Esta é a clássica ABS. É GTA V. Temos 6 ambulâncias ou 7, se não me engano. Temos a PEM. Temos a PEM. Posso mostrar. A PEM. É esta. PTRP. Está ali a PEM. Tem. Sou TAS. Esta é a NEM. A nossa PEM. Veículo extras, não. Portas. Aqui isto é interior da ambulância. Tem monitor, tem maca, tem tudo. Eu estou no jogo. Vê. Ok. Encontramos o Zé, encontramos. Demorou, mas encontramos. Obrigado a toda a malta que está aí a seguir. O VE é então. Mostro, Sato, mostro. O nosso VE é que ainda está assim um bocado com problemas, porque eles saem sem extras e nós estamos a tentar pô-los a que eles entrem logo com extras, percebem? Não temos o TGC. Bom, eu posso mostrar os extras aqui. Espera aí, vou começar a comprar sapatas aqui. Pronto, é esta. Não temos ainda. Ainda não está disponível. Também temos topas em incêndios de grandes dimensões. Não, o VTGC ainda está a afinar. Depende se há horas que não paras. Isso depende também dos players, do que eles façam. Percebes? Tenho aí na tela o nome do servidor, PTRP. Vou-se e tenho, já mostrei. Versat. Está aqui. Este é o nosso Versat. Este é o nosso Versat. Sim, sirenes. Não temos acesso ao carro. Pronto. Well. As candidaturas ainda não estão abertas, mas segundo o que me disseram, vou abrir muito em breve. Se estiveres aí no meu Discord, eu vou pôr lá quando elas abrirem. Tens aí o link a vermelho, é só entrar lá no Discord que eu, assim que tiver a informação, eu ponho lá. Temos este, que é o VTTP. O Nimog é fixe. Thank you.
Este é o VTTP. Basicamente é para os nossos serviços e assim. VTTP. Basicamente é para os nossos serviços, tipo quando vamos às vezes buscar logística, quando precisamos ir buscar combustível, essas coisas assim. Falar em combustível, deixa-me ir buscar aqui mais equipamentos, senão vai-me faltar nas ocorrências. Ora, portanto, 3 e 2, 5. IFX ainda tenho. Isto aqui pode ir para aqui. Ups. Isto vem para aqui, isto vem para aqui. Sim. Ok. Assim. Pronto. Ok. Obrigado, malta, aí por seguirem todos o canal. Amanhã estamos aí noutra live. Posso? Posso, sim, senhora. Não temos. Oh, Pedro, tranquilo. Temos ela e temos, mas ainda não estão autorizados a descolar. Ainda estão em fase de testes. Não era aquilo que eu queria. É este. PC. Pronto. Este aqui é o VLCI. Vocês podem ver. E este aqui é o nosso outro VLCI. Obrigado aí, malta, por seguirem o canal. Como é que estão? Podes entrar, Bernardo. É só esperar que estejam candidaturas abertas. E após isso, candidataste. Se preencheres os requisitos, eles chamam-te. A polícia aqui também é muito, muito realista. As comunicações deles e tudo é muito realista. Temos PSP, GNR. Temos Polícia Municipal. Isto é... é o hospital, tipo, como se fosse um contacto telefónico. INEM, Instituto de Socorros Anáfragos. É GTA Roleplay, sim. Temos incêndios florestais, temos. Temos, sim, senhor. Incêndios florestais. O convite do Discord dá inválido? Qual, Bernardo? O que está aí na tela vermelha? Mas deve ser... PTRP. Eu acho que a malta que estava aí entrou. Não sei porque é que aparece expirado, mas eu posso tentar novamente. Posso tentar novamente pôr aí para ti. Espera aí um bocadinho que eu já te ajudo. Pedro, entras no meu Discord, tem lá. Entras no meu Discord e tem lá, mano. Chamada suporte. Ok. Dia 28. Recomendo abrir um tigre para fazer noção da situação também. Bans. Vejo. Olha.
Deixa-me tentar perceber o que é que está aqui a passar. Só a favor. Então, aqui. Ora, vamos lá ver se eu consigo te ajudar. Aqui. Pronto, experimenta lá agora, se faz favor. Ainda agora foi gente ban. Estava agora ali a ver o chat do Discord. Ainda agora foi gente ban. Vocês querem ver fotografias do que aconteceu hoje? Do grupo que trabalhou hoje aí na ocorrência do desaparecido? Querem ver ou não? Tem VP? Tem. Eu vou mostrar então as fotografias, mal. Do evento 2, da ocorrência 2 da montanha, da malta que esteve envolvida. Depois, para vocês verem, eu vou pôr a live disponível. Mas eu posso mostrar aí umas fotos. Eu ponho aí o Discord e vocês veem, está bem? Olha, deixem-me só partilhar aqui a tela então. Captura de tela. Adicionar. Discord. Exibir cursor. Adicionar origem. Ok. Acho que já conseguem ver agora. Pronto. Para a malta que está a ver a minha tela. Não é possível. Porquê é que te baniram? Já estiveste lá dentro? Porquê é que te baniram? Eu tenho aqui o convite. Deixa-me copiar outra vez. Convite. Experimenta lá novamente então. Pronto, a malta que quiser ver as fotografias, eu posso vos mostrar aqui em galeria. Pronto, isto foi o efetivo que esteve no Teatro de Operações. Ah, então já estiveste dentro do servidor, ó Pedro. A equipa que esteve envolvida no coisa aqui, os meios. Estão a ver aqui o cote? Oh Pedro, então tens que falar com alguém da direção, mano. Percebes? Aqui os meios da GNR. É o melhor, mano. Se tu quiseres voltar a jogar, vais ter que falar com eles. Avemer. Polícia Municipal. Aqui o reboque da Polícia Municipal. Instituto de Socorros a Náufragos. Estes acho que já são antigos. Aqui outra vez o coisa. Pá, tem muitas situações. Muitos roleplays bacanas que acontecem. Olha aqui. Olha aqui o Unimog. Para quem queria ver o Unimog. Não, amigas, não está na direção. Quem queria ver o Unimog está aqui, malta. Este é o VCOT. Ah não, este não é o VCOT nada, é o VTTP, se não me engano. Não tenho certeza. Pronto, mas o Unimog está aqui.
Mas ainda temos outro. Ainda temos outros. Deixa eu ver se aparece para aqui nas fotos. Eu não sei se no servidor dos bombeiros. Ah, para quem quiser ver, olha, tenho aqui o POSIT das situações. Isto é o POSIT. Tem aqui vários POSITs. Depois a nossa galeria aqui é que vocês devem conseguir ver melhor. Tem aqui outra viatura. Aqui outro VF. Oh, Gonçalves, é conforme os civis. Se os civis quiserem que haja, é quando, se eles tiverem acidentes ou assim, percebes? Aqui é o Vucci. Aqui é outro BF, BL. Vem aqui o outro BF. Oh, olha aqui o Unimog. Pronto, depois temos aqui a cena dos veículos inópios. Vem aqui BF603, BF602, VE32, o VAL. E depois temos aqui os relatórios das ocorrências, como o senhor faz. Por exemplo, vamos aqui. Ah, não vai dar para ver isto. Mas pronto, tenho aqui muita cena para vocês fazerem. Em termos de candidaturas, vamos ver o que é que tem para aqui. Ah, isto aqui é a base do EP. Só para vocês terem noção. Eles têm mesmo uma base. Ora, vamos lá ver então o que é que temos para aqui. Chat geral, galeria, sugestões e ideias. Ah, temos aqui a cena das notícias. Que a malta também faz. Olha, tenham aqui o pessoal do GIPS. Alex, obrigado aí por seguir o canal. Como é que estás? Aqui é o GIPS. Se vocês repararem, tem aqui a malta. Aqui o logotipo. Bacano. Olhem aqui. Bem, incêndio florestal. Quem estava a perguntar se havia incêndios florestais, olha aqui uma fotografia de um. Isto é a cena das notícias que a malta vai postando. Isto aqui ainda não está adicionado, ainda vai entrar. Olha aqui. Tem muita coisa bacana para explorar a malta, acredita em mim. Agora, PM. Boa noite, caros. Isto foi dia 25/7. Polícia Universal informa que a partir de hoje todos os negócios... Ah, isto é dos negócios, ok. Isto é da recrutamento hospital. Candidaturas fechadas. Pronto, para já está fechado. Pronto, maltinha, e é isto. Acho que por hoje está. Amanhã fazemos outra vez ou como é que é? O que é que vocês acham? Queres que conte a história do monstro desaparecido? Pode. Este foi o alerta que nós recebemos. Às 23:08. Boa noite, encontro uma Gripseed Main Street, onde estava a realizar uma trilha de todo terreno, com um rapaz com a idade entre os 23 e os 30 anos.
combinámos que ele vinha a pé e eu ia atrás pelo percurso. Porém, cheguei ao fim e não tinha sinais dele. Há algum tempo, o telemóvel dele está a dar sinal, porém acredito que ele esteja ferido no terreno. Solicito com urgência unidades no local de forma a realizar a busca e salvamento do mesmo. Pronto, após esta mensagem nós fizemos deslocar para lá uma ABSC e um VLCI com material de resgate. Eu posso te mostrar e para ir contextualizando aqui a cena para a malta da live. Pronto, olha, para quem queria ver, está aqui um dos BFs. Para quem queria ver, obrigado ao Rafis. Está aqui a malta da que queria ver um dos bocotes e um dos VLs. Pronto, e depois o que é que aconteceu? Nós mandámos então para lá uma equipa com o VLCI, com material de busca e salvamento e com a equipa de busca, que é estes elementos que estão com esta farda aqui. Entretanto, fizemos a busca apiada pelo trilho que eles disseram que o Steam Link, tens que ir, vai ao Google e escreve como obter o Steam Link. E lá aparece-te logo um link, tu clicas e ele dá-te o Steam Link. Tenta fazer assim, senão depois ajudo-te no Discord. Pronto, depois nós fizemos a busca apiada que ele disse que tinha um ponto ao meio da serra que dizia ponto de encontro, qualquer coisa assim do género. Após a busca apiada, tanto depois como a encosta voltada a este e a encosta voltada a oeste, chegámos a esse ponto de encontro e não encontramos ninguém. Por ordem do COS, mandaram-nos descer novamente em busca até ao ponto inicial. Fizemos a busca no sentido descendente. Quando chegámos ao COS, já tínhamos lá a GNR, com o equipamento de busca e salvamento também, a PSP e INEM, e o posto de comando montado. Foi delineado uma estratégia para iniciar a busca e voltámos novamente com as equipas todas a fazer a busca. Em que numa das encostas, se não me engano, voltada a oeste, junto a uma árvore, ele estava lá deitado, à beira de um arbusto e só dava para ver quase os pés. Foi picado por uma cobra. Pronto, fizemos estabilização da vítima, maca de resgate, colocámos na viatura, trouxemos para baixo para ser assistida pelas equipas do INEM. E basicamente foi isso, tido roleplay para ir para um tempão. E basicamente foi estas as equipas que tiveram empenhadas no TO. Podem ver aqui, muita malta. Aqui. Amanhã, se quiseres agora, pode ser agora, se quiseres amanhã, pá, 10h30 para aí, 11 horas, pode ser? Bem-vindo aí à live, malta, quem está aí a entrar. Pronto, já estamos aqui no fim da live a descansar, só estamos aqui a falar um bocadinho sobre o que é que aconteceu hoje. E pronto, basicamente é isso. Mas queres agora ou topas? Se quiseres agora, eu posso te ajudar agora, é na boa. Obrigado aí por seguir a live, mano. Eu respondo. Porquê é que não havia de responder? Pronto, amanhã então. Amanhã a que horas é que podes? Obrigado aí pelo TikTok. Muito obrigado aí pela ajuda. Amanhã dá para ti ou topas? Pá, à noite, na boa, durante o dia, ando a ajudar o meu pai no trabalho, não sei. Pois, e amanhã também estou de serviço no quartel. À noite, também vai ser complicado. Pronto, mas olha, quando estiveres disponível, manda-me PM para o Discord. Se eu estiver disponível, eu apareço aí e eu respondo. E apareço aí e ajudo-te. É melhor assim.
Pode ser? É, manda-me para M para o Discord, quando estiveres disponível, que é melhor. Bomba de terceira na vida real. Mas já sou bombeiro há 22 anos. Yeah. Está feita por hoje, malta. Agora sou em Ariosa Rio Tinto. Conheces, Gabriel? Ok. Não tem pessoal suficiente para isso? Como assim? Lamego. Grande abraço aí para Lamego. Parece o Messi, só que não, não é gamer. Mortágua? Já ouvi falar, mas não conheço. Mas estás a falar da localidade ou dos bombeiros de Mortágua? É GTA V. PTRP é o servidor. Já ouvi falar, mas Mortágua nunca fui lá. Fornos de Algodres já ouvi falar, mas também nunca fui lá. Então tens que ter o GTA V comprado, gamer. Tem GTA V no PC? Ah, então não conheço Bombeiros de Santo Tirso. Claro que conheço Bombeiros de Santo Tirso, pelo amor de Deus. Ok. Não tens, então tens que ter o jogo. Tens que ter o GTA V comprado. Para poder jogar. Clizon 1.6. Máquina. Eduardo Filipe. Como é que estás? Bem, malta. Amanhã estamos aí então na luta. Quem é que vai aparecer por aí amanhã? Ok. Está feita por hoje, então. Olha, obrigado muito. Obrigado pela vossa companhia, malta. Henrique, não tenho assim uma hora certa para fazer live. Danix, amanhã faço. Se estiveres por aí, amanhã posso fazer isso. Agora também já é tarde, também já estou cansado. Mas amanhã faço, na boa. Já passei várias vezes no Lidl de Águas Santas. Eu às vezes vou fazer emergência a Águas Santas. Na vida real, dá. Claro que dá. Então porque é que não deveria dar? Na vida real, claro que dá. Tu moras perto lá do quartel? Tchau, gamer. Bom descanso. Pronto. Então, quando quiseres, é só dizer. Entra aí no meu Discord. Eu amanhã, em princípio à noite, estou lá. Eu sou o bombeiro, sou o Ricardo. Bem, vou descansar, malta. Fiquem bem. Ah, obrigado eu pela vossa companhia, malta.